A seguir, Master Imóveis. Oferecimento Holanda, luxo para quem tem bom gosto. Construtora Equilíbrio, Alfredo Fernandes, Grand Clube Residence, 50% vendido, mas ainda restam ótimas unidades. Vendas Hoffmann. Aliança, qualidade superior ao alcance do seu bolso. Unidade Engenharia, seu bem-estar em nossos projetos. Lopes de Andrade, compromisso com o cliente. Construtora Eurobrasil, edificando confiança. Dimensional Construções, qualidade, segurança e pontualidade. Comece a celebrar grandes momentos da sua vida. O Holanda's Garden Place, o mais sofisticado residencial clube, está pronto para morar. Áreas equipadas, ambientadas e planejadas no mais alto padrão do Grupo Holanda. São mais de 1.800 metros quadrados de área de lazer e 650 metros quadrados de paisagismo completo. Garanta logo momentos únicos em família. Grupo Holanda. Para viver em um bairro que tem tudo, você merece um empreendimento completo. O Alfredo Fernandes Grand Clube Residence é um verdadeiro sucesso. Mais de 50% de seus apartamentos já foram vendidos, mas ainda restam ótimas unidades de apartamentos com até 126 metros quadrados, até 3 vagas de garagem e a melhor área de lazer de Manaíra. Visite estande no local. Equilíbrio Construtora. Vendas Hoffmann. Este é o Dimensional Home Service em Manaíra, mais um empreendimento da Dimensional Construções que há 35 anos vem realizando sonhos. O Dimensional Home Service está pronto para morar, inclusive com suas áreas comuns equipadas e decoradas. Ainda restam algumas unidades, apartamento a partir de 205 mil com 20% de entrada e o restante financiado pelo banco. Ligue agora 8875-6177 e compre já o seu. Dimensional Home Service, a construtora é a Dimensional. Pode ficar melhor, inclusive a sua vida. Conheça a linha de projetos classe A da Aliança. A diferença em ser Aliança. Acesse e descubra que você também pode ser classe A. Os projetos da Unidade Engenharia são pensados para que você não tenha que pensar em nada, a não ser na decoração dos ambientes. O acabamento é ótimo e os espaços ecologicamente corretos são planejados para atender toda a família. E o que é melhor, são também únicos para pessoas exclusivas e independentes como eu e você. Que não abre mão do conforto nem da qualidade de vida e não pagam mais caro por isso. Unidade Engenharia, você em primeiro lugar. Chegou a hora de viver em alto estilo, um empreendimento digno de um resort. Nasce o Jardins de Maio, o melhor clube residência do 13 de maio. Bem pertinho do centro e a poucos minutos da praia. Tem espaço fitness, piscinas, sala de cinema e espaço gourmet com churrasqueira. Tudo para sua diversão e conforto. São apartamentos com mais de 56 e 67 metros quadrados, com 2 ou 3 quartos. Confira as condições de pagamento e compre já o seu. Ligue 3031-1400. Conheça agora o San Diego Home Club, o melhor lançamento dos bancários e o primeiro com a marca Vert Club, da Vertical Engenharia. Mais lazer, conforto e diversão para toda a família. E também muito mais comodidade com 2 vagas e ótima localização. Visite o apartamento decorado e seja o primeiro a garantir o seu espaço de 3 quartos, sendo uma suíte mais dependência, a partir de R$ 399 mensais. Venda sólida, 3015-7000. Venha fazer parte desse sucesso. Olá, bom dia, 26 de outubro, sábado, o programa Master Imóveis está começando agora. No programa de hoje vamos conversar tudo o que você precisa entender sobre incorporação imobiliária. A legalidade ou não de se comprar um imóvel na planta ou em construção. Será que o seu negócio está perfeito juridicamente? Aqui para tirar todas as suas dúvidas,
dois advogados especialistas, Dr. Marco Souto Maior Filho e a doutora Cláudia Xavier. Vão, claro, tirar suas dúvidas. Você pode participar através do facebook.com/programa Master Imóveis e também pelo e-mail masterimoveis@tvmaster.com. Agora você pode também comprar, vender, fazer uma operação imobiliária totalmente legalizada através das melhores construtoras imobiliárias e corretores de imóveis. Claro, através das nossas ofertas inéditas e imperdíveis que trazemos sempre no programa para vocês. O programa Master Imóveis está no ar, claro, ao vivo, direto do Estúdio 1 da Central Master de Produções. Chegou aquele momento que você tanto esperou, agora das nossas ofertas com o oferecimento das construtoras Massai, Megaé e Unidade Engenharia. Vejam. A ideia é que todo proprietário ele possa estar no empreendimento e usufruir desse empreendimento. Além de ter muita sofisticação, temos um projeto paisagístico dos maiores arquitetos em paisagismo do Brasil, conhecido até internacionalmente, que é o Benedito Abud, que ele contempla com muito requinte, com muita qualidade esse aproveitamento de espaço, com piscinas, nós temos piscinas para adulto, infantil, bordas infinitas. Para você ter ideia da riqueza de detalhes, por exemplo, 4 tipos de praças. Uma praça, por exemplo, do chá. Tem uma praça da chegada com uma mandala. Nós temos hall de entradas, 7 metros de pé direito, então isso dá requinte, sofisticação. É um projeto imponente, com a qualidade de uma construtora que 17 anos entregou mais de 21 empreendimentos, sempre com muita pontualidade, que é conhecida no mercado por ser uma empresa muito ética. Nós temos agora esse lançamento aqui nos bancários, a área nobre, inclusive totalmente diferenciado. É um prédio com acabamento totalmente de primeira. Nos 3 modelos de apartamento, nós teremos sala para 2 ambientes, varanda, 3 quartos, sendo um deles suíte, banheiro social, cozinha e área de serviço. Todos os apartamentos terão 2 vagas de garagem. O prédio é composto por 2 elevadores, um social e um de serviço. Área de lazer totalmente completa, com piscina, churrasqueira, salão de festa, salão de jogos, academia de ginástica. Quer dizer, um prédio totalmente completo aqui no melhor da área dos bancários. Além da localização, nós vamos ter também toda a área de segurança. Teremos a guarita, realmente, com 24 horas de guarita. O prédio é composto sempre com o melhor acabamento possível. Quer dizer, estamos tentando oferecer a todo o pessoal do bancários e de toda João Pessoa o que mais existe de melhor em lançamento agora para vocês que precisam morar bem e em bom local. A construtora Unidade Engenharia também participou do Sim Paraíba de 18 a 20 deste mês. E, claro, Porto da Cá com promoções incríveis de feira. E para você que quer comprar, a continuação que vai Jamaci Aguiar dizer. Continua as promoções no Porto da Cá Residence? Com certeza, Rômulo. Foi um sucesso total o feirão que teve na Domus Hall, né? Nesse final de semana. E continuamos também oferecendo o mesmo preço que a gente colocou na feira. A gente vai se estender aí até o final do ano. Apartamentos a partir do 6º andar aqui no Porto da Cá, posição nascente. Ele ainda vai continuar aí com 1 metro quadrado a R$ 3.500. Então, assim, vamos manter esse valor. E você que está nos assistindo, venha conferir aqui o Porto da Cá Residência, na melhor localização do bairro dos Estados. O Porto da Cá, ele tem aqui na estrutura dele 3 pavimentos de garagem. Ele vai ter um pavimento misto, também com área de lazer, e no caso ele vai ter 20 andares, sendo 3 apartamentos por andar. A parte de lazer entrega totalmente equipada e ambientada. Ele vai ter 2 elevadores, piscina, salão de festa,
Ele vai ter todos os apartamentos voltados para o Nascente e para o Sul, onde a ventilação é fantástica. E sem falar na localização aqui da Avenida Sergipe, o acesso aqui para a praia, para o centro, universidades, sem falar o que ele tem ao redor, que seria padaria, shopping, academia, farmácia e tudo de bom. Aqui no Porto da Carne nós temos três tipos de planta. Nós temos a de 69 metros, essa, pessoal, já foi toda vendida. Nós temos agora dois apartamentos voltados para o Nascente Sul e Nascente Norte, com 82 metros e 88. O de 82 metros, ele vai ter sala para dois ambientes com varanda, três quartos sendo uma suíte, WC social, cozinha, área de serviço, dependência completa de empregada. O de 88 metros, também com a mesma configuração, com sala para dois ambientes com varanda, três quartos sendo uma suíte, WC social, área de serviço e dependência também completa de empregada. O Nascente Sul, ele tem uma diferença, a suíte dele, ele tem duas janelas, ou seja, a ventilação aqui é constante. O prédio, ele vai ter também todos esses apartamentos com duas vagas de garagem coberta, nessa posição Nascente Sul e Nascente Norte. Porto da Carne Residência, no coração do bairro dos Estados, o metro quadrado mais valorizado, mas ao alcance do seu bolso. Você gostou? Ligue nesse exato momento, pois os corretores de imóveis estão de plantão, aguardando sua visita, sua oferta e, claro, fechar um negócio com segurança jurídica. A gente traz uma nova plataforma para vocês. Saiu agora direto do forno o site do Master Imóveis. Anota aí, www.programamasterimóveis.com. Lá você tem na íntegra todos os programas passados, muitas fotos, muitas participações de autoridades e juristas falando do direito imobiliário, artigos científicos e, claro, muita interatividade para você, né, se divertir. Acesse nesse exato momento. Nós vamos a um ligeiro intervalo comercial, mas você pode fazer perguntas aos nossos entrevistados através do facebook.com/programamasterimóveis ou, claro, através do e-mail masterimóveis@tvmaster.tv. Não saia daí, voltamos em poucos minutos. Para viver em um bairro que tem tudo, você merece um empreendimento completo. O Alfredo Fernandes Grand Clube Residence é um verdadeiro sucesso. Mais de 50% de seus apartamentos já foram vendidos, mas ainda restam ótimas unidades de apartamentos com até 126 metros quadrados, até três vagas de garagem e a melhor área de lazer de Manaíra. Visite estande no local. Equilíbrio Construtora. Vendas Hoffman. Não adianta procurar por aí. Só a Dismacon garante o menor preço. Carro de mão extra forte Tramontina, R$ 149,00. Cabo flexível 1,5 mm, R$ 39,90. Telha fibro cimento Eternite, R$ 9,90. É o menor preço, é a Dismacon, é na estrada de Cabedelo. A capital paraibana acaba de ganhar um toque mais sofisticado com o lançamento Palazzo di Toscana. Um momento único, prestigiado pelos que buscam viver com luxo, bom gosto e requinte. Estilo, beleza, requinte. Não vai haver necessidade de sair de casa. Um projeto diferenciadíssimo, uma verdadeira obra de arte. Todos puderam conhecer em primeira mão o empreendimento que inspira elegância e estilo. Em duas torres residenciais localizadas no bairro mais nobre de João Pessoa, Altiplano. Planejamos um projeto com muita sofisticação e a qualidade da Maçai. Além de se encantarem com uma completa e magnífica área de lazer para toda a família aproveitar ao máximo o conceito de felicidade. A expectativa é a melhor possível para que a nossa família possa curtir esse empreendimento único. Conheça o lançamento Palazzo di Toscana. Incorporação Palazzo Empreendimentos. Construção Maasai. Visite o showroom Maasai Experience. Quer morar nos bancários? Com a construtora Sideral, você pode escolher a que melhor se encaixa na sua vida.
Residencial Antares. Completo, prático e moderno. Construtora Sideral. Eu não pensei duas vezes antes de investir no San Diego Home Club, um empreendimento onde você consegue agradar a família inteira. Meus filhos, por exemplo, estão adorando morar perto da escola. Minha mulher anda sonhando com a proximidade do novo shopping. E eu não preciso comentar, né? Um clube em casa não tem preço. Visite o decorado do San Diego nos Bancários Nobre, com 3 quartos mais dependência e 2 vagas, comensais a partir de R$ 399. Venha fazer parte desse sucesso. Vendas sólida, 30, 15, 7 mil. A construtora Rufus apresenta Mont Tremblant, perto de tudo, com a qualidade Rufus de construir. Venha para o Mont Tremblant em Tambaú, com vários itens de lazer. Um apartamento feito sob medida para sua família. A excelente localização do Mont Tremblant te dá a comodidade que você precisa para viver bem. Mont Tremblant, perto de tudo, com a qualidade Rufus. Rufus Construtora, qualidade com tradição. Contemple a vida no Tambauzinho Nobre. A construtora SHO traz para você o Riviera de São Lourenço. Um empreendimento com uma área de lazer incrível. Piscina com deck, academia, playground, salão de festas e muito mais. 2 elevadores, gerador, sendo apartamentos com 92 e 116 metros quadrados. Com 3 suítes, vagas de garagens e uma vista privilegiada. Venha conferir. SHO Construções e Incorporações Limitada. Nossa legislação é vasta e claro que você não é obrigado a saber tudo sobre a incorporação imobiliária, mas você tem que ter muito cuidado antes de adquirir um imóvel na planta ou em construção, pois você poderá ter dissabores futuros não só com essa operação imobiliária, mas o Ministério Público poderá agir caso você não observe alguns detalhes que iremos tirar ponto a ponto com os nossos entrevistados, o Dr. Marcos Souto Maior Filho e a doutora Cláudia Xavier. Então, pode participar através do facebook.com/programa Master Imóveis ou, se quiser, através do e-mail, né, masterimoveis@tvmaster.tv. Mande suas perguntas, mande suas dúvidas, diga o caso concreto ao qual você está passando, que aqui vamos responder tudo. E lógico, eu tenho a novidade, se você quiser acessar o nosso novo portal, www.programamasterimoveis.com. Lá você vai encontrar todos os programas anteriores na íntegra e muito mais diversão e, é claro, tirar suas dúvidas através do chat. Vai ser uma revolução e você não pode deixar de acessar. E aqui a gente vai começar o programa agradecendo. Bom dia, doutora Cláudia Xavier. Bom dia, Rômulo. Bom dia, doutor Marcos Souto. Eu que agradeço. Doutora Cláudia, eu já faço uma pergunta a ambos. O que é uma incorporação imobiliária que as pessoas ficam dizendo que é isso, esse nome feio? Explica aí na linguagem jurídica mais televisiva para que as pessoas entendam o que é essa atividade. Tá, ok. Bom dia a todos, bom dia, doutor Marcos. A incorporação imobiliária nada mais é do que a figura criada pela lei para conferir segurança ao adquirente de um imóvel que ainda não está pronto. Então, para que eu possa desenvolver um empreendimento, construir esse empreendimento, mas antes da sua conclusão, antes do habite, já oferecer isso ao público em geral, já oferecer isso à venda, eu preciso fazer uso da figura da incorporação imobiliária, que é regulamentada pela Lei 4591, de 64. Olha, quais são as formas que a gente tem de construção? A incorporação é uma atividade, como a doutora Cláudia falou. E quais as modalidades, as formas que se encontram para se fazer uma construção dentro da incorporação? A incorporação, como bem falou a doutora Cláudia, ela é o ato pelo qual dá direito ao incorporador, aquele empreendedor, fazer o seu empreendimento e poder comercializá-lo antes de ele existir. Porque, na verdade, nas relações imobiliárias, todos nós sabemos que para comprar um imóvel é preciso ele existir. E para ele existir é preciso ter uma matrícula. Uma matrícula onde? No cartório de imóveis. E esse imóvel que está por construir, e já existe um contrato, e começa a se passar a vender
à torta e à direita, existem folders sendo distribuídos nos sinais, dentro dos jornais, encartes, mostrando a perspectiva daquele imóvel, aquilo só é possível por conta da incorporação imobiliária. Você compra mais barato, é verdade, porque o empreendedor, algumas vezes, utiliza o seu dinheiro para iniciar as obras, mas existe toda uma legislação por trás que prevê a possibilidade, inclusive, de intervenções. Então, a incorporação imobiliária nada mais é do que a possibilidade de um empreendedor, de um construtor, construir um imóvel e, mesmo antes de construir, ou seja, mesmo antes de iniciar as obras, ele poder iniciar a comercialização, desde que resiste resiste no cartório e obedecendo à legislação todos os requisitos de uma incorporação imobiliária. Doutora Cláudia, a gente sabe que tem formas, né, de contratação, é por empreitada, administração. Há uma diferenciação e tem algumas precauções para isso? Sim, tem sim. A gente costuma encontrar, quando você vai até uma construtora e adquire já aquele produto, que já está todo, vem tudo prontinho, como o doutor Marcos falou, já com folder, com tudo aquilo prontinho, a gente já está falando do preço certo, do preço fechado, que vai, obviamente, sofrer os reajustes do contrato, mas é uma construção já certa e ajustada. Você está comprando o produto pronto. Outras formas de contratação é por empreitada, por preço de custo, mas assumindo o custo todo daquela construção. É o que comumente o mercado local chama de construir por condomínio. Então, que os próprios adquirentes, os próprios futuros moradores daquele empreendimento, é que são os contratantes do construtor e assumem essa condição de incorporador. Eles vão pagar mês a mês o custo daquela incorporação. Aí, me diga uma coisa, as pessoas que têm uma diferença, você, quem é que pode, na verdade, construir? Quem é esse incorporador? Quem é essa figura? É uma pessoa física, jurídica, ou pode ser ambas? O incorporador pode ser uma pessoa física ou uma pessoa jurídica. A lei de incorporação estabelece as condições para que ele figure como incorporador. É muito comum, quando a gente fala do mercado, você comprar diretamente do incorporador e ele também ser o construtor. Ah. Mas isso não é uma exigência da lei. O incorporador pode ser uma pessoa física ou jurídica e o construtor ser outra pessoa contratada pelo incorporador. E mais o seguinte, tem uma questão bem, bem relevante aí. Tanto no sistema quanto no outro, há a possibilidade de fiscalização pelo contratante. Agora, uma coisa que está muito em voga... As pessoas que têm área, por exemplo, na cidade de João Pessoa, elas podem atuar como incorporador. O problema de pessoa física ser incorporador e construtor é a questão fiscal, é a questão tributária, que no Brasil é um horror. Mas ele tem um direito, né? Então, a gente vai ao nosso segundo bloco de oferta, a gente vai continuar, muitos e-mails aqui, muita participação aqui no nosso Facebook. E chegou a hora também que você tanto espera dessa feita. A gente vai ver o que tem a imobiliária Execute, a nossa grande construtora Vertical Engenharia, que traz essas ofertas para vocês. A obra está bastante acelerada, a construtora preferiu acelerar o prédio, iniciar as vendas só agora, porque o cliente já vê que o prédio está sendo edificado em uma grande rapidez. A entrega já está prevista para dezembro de 2015. O prédio vai ter uma excelente parte de acabamento, todo o revestimento externo, esse cerâmico, são dois elevadores de ótima qualidade, os itens de lazer muito bem distribuídos, nada de exageros para que naquele prédio, em pouco tempo, aquelas áreas caiam em desuso. Então, são áreas bastante úteis para esses moradores. A taxa de condomínio, com certeza, é uma taxa acessível por estarem esses itens úteis, realmente. Então, são vários diferenciais. E, assim, se você quiser saber mais, pode visitar aqui o nosso stand de vendas. Estamos aqui de domingo a domingo, tá? De segunda a sexta, de 8 até as 18 horas. Aos sábados e domingos, das 8 até o meio-dia. Então ainda dá tempo de vir conhecer. Sinta-se em casa no Montaltino Residencial, no Altiplano Cabo Branco Nobre. Almeida, a característica desse maravilhoso empreendimento com a marca Vertical.
O Mantiotino tem 30 pavimentos, sendo 25 tipo com duas torres. Torre A, 1.165 e 177 metros quadrados. E Torre B, 123 e 153 metros quadrados. O apartamento compõe-se de 4 suítes, varanda, sala de estar e jantar, mais dependência de empregada. E essa área de lazer bem equipada e decorada. Piscina, com deck molhado, infantil e adulto, com raia, espaço criança, espaço kids, salão de festa, salão de jogos, academia de ginásticas, uma ampla área de lazer com vários itens de recreação. A vertical é precursora em João Pessoa, uma excelente construtora, todos nós sabemos que o produto de qualidade que ela faz com seus empreendimentos, a entrega, uma forma de pagamento também é um diferencial da Vertical Engenharia, sem falar nas áreas equipadas e decoradas, que sempre ela primou por esse entrega, sempre equipada e decorada, e no prazo certo. O acabamento é um acabamento de primeira qualidade, tanto internamente como externamente, os apartamentos internos, no porcelanato, liso. Então, a Vertical sempre primou por esse bom desempenho com um acabamento de primeira qualidade. O Montaltino é um residencial perto de todas que você precisa ali no bairro do Altiplano. Inclusive, ao lado vai ter um empreendimento que tem lojas, shoppings, todos ali no Altiplano. No bairro que está em franca fase de expansão, é o Altiplano 9. Entrada diferenciada, 27 mil de entradas, contrato 27 mil, mensagem a partir de R$ 1.500 e depois financiamento bancário até a entrega. Até a entrega com a construtora e depois sempre com o financiamento bancário. Montaltino, sem falar na localização, é excelente localização, ali no Altiplano, área de lazer equipada, decorada, nome da Vertical Engenharia, empresa de renome João Pessoa, e das torres maravilhosas e o acabamento do empreendimento excelente. Vertical Engenharia, também participando da promoção Master Prêmio. A cada 50 mil equivale a um cupom para você concorrer no dia 25 de janeiro a um Toyota Etios modelo 2014. Montaltino também faz parte desta promoção. Essas empresas você pode comprar com certeza a Execute. E claro, a construtora Vertical Engenharia, eu recomendo e tem segurança jurídica com toda certeza e experiência de mercado. Ligue agora, pois os corretores de imóveis estão de plantão aguardando sua visita e você ainda pode ganhar um Toyota Etios modelo 2014 no dia 25 de janeiro. A cada R$ 50 mil equivale a um cupom. Compre da Vertical, compre da Execute, que você vai ter também essa oportunidade de realizar o sonho da casa própria e, quem sabe, um Toyota Etios, hein, na sua garagem. Nós estamos esperando vocês. Aqui a gente está conversando tudo o que você precisa entender, claro, sobre a operação imobiliária de imóveis na planta em construção. É seguro? Quais são as suas dúvidas? Aqui tem muita pergunta e eu vou, claro, explorar no máximo esses dois advogados especialistas. Aqui tem muita pergunta da seguinte forma, construtor inclusive. Há um grande, né, mercado aí de bancos querendo financiar a produção, querendo diminuir juros, querendo evidentemente saber a primeira e a última prestação. Como é que se financia a incorporação na planta? Tem um segredo? Há uma segurança? É mais vantajoso encontrar uma placa de um banco lá para você comprar? Explica um pouco essas perguntas aqui que bombaram aqui no nosso Facebook. Explico sim, Rômulo. Os bancos hoje têm vários produtos para oferecer para as construtoras e para o consumidor final,
do ponto de vista de financiamento imobiliário. Quando um banco vai financiar a produção, vai financiar uma obra, ele faz toda uma análise prévia, não apenas da construtora e do incorporador, mas também do imóvel, do produto, ver se o projeto está atendendo a todas as especificações locais. Ele confere toda a segurança, com toda a expertise do banco, ele confere toda a segurança daquele empreendimento. Por outro lado, ele também solicita à construtora uma série de garantias, e algumas delas consistentes em seguros, para a conclusão da obra, em seguro de risco de engenharia e uma série de outros itens. Então, a gente pode concluir, sim, que quando eu vou comprar um empreendimento na planta, quando eu vou comprar um imóvel em construção, eu tenho mais segurança se aquela obra está sendo financiada por um banco, porque o banco já fez toda aquela análise prévia. Outra segurança ainda vem do fato de que o banco tem, hoje em dia, com toda a alteração legislativa mais recente, o banco tem uma série de garantias que permitem a ele, em caso de falência ou de qualquer inadimplência do construtor, retomar aquele imóvel de maneira rápida, sem ir para um processo de falência, e, principalmente, de concluir aquela obra. Então, o que acontece? Eu não tenho mais que esperar anos até o banco retomar aquele imóvel do construtor falido. O banco, rapidamente, pega o imóvel de volta e contrata um novo construtor, porque, obviamente, o interesse do banco não é ficar com aquele imóvel, é concluir a obra e receber o dinheiro dos compradores. Então, viu uma placa lá com financiamento garantido? É uma garantia adicional. Ah. Você está confiando não só na solvência da construtora, mas também na do banco. Pois não, doutor Marcos. Aí me ligou um cliente. Doutor Marcos, eu ia comprar um imóvel, mas quando eu fui visitar o canteiro de obras, já não vou comprar mais. Tinha lá uma placa de um banco. Eu vou comprar um apartamento a um construtor que não tem nem dinheiro para fazer. E eu disse, não, calma. Esse regime de financiamento das obras é mais uma garantia para você. Primeiramente, é um banco sólido que está por trás do construtor. E o construtor, para obter esse financiamento desse banco sólido, tem que demonstrar que tem pujança, que tem condição financeira, porque tem que apresentar inúmeras garantias, dentre elas o seguro, que o seguro ele não é obrigatório nas incorporações, mas quando um banco financia, ele exige o seguro. Doutora Carla, eu queria acrescentar alguma coisa sobre isso? Sim, não, o que eu queria dizer é que assim, o fato do construtor e do incorporador buscar o financiamento imobiliário não significa que ele não tenha solvência, porque hoje em dia o dinheiro do mercado é mais barato do que o dinheiro do incorporador. Então, muitas vezes ele tem o dinheiro dele, mas ele se socorre do financiamento bancário porque compensa mais financeiramente para ele. Não significa que ele não tenha. Tem muita pergunta aqui, teve mais de 20 perguntas no sentido igual, e eu vou prestigiar o Marco Muniz aqui de Tambaúzinho, mas teve mais pessoas que fizeram essa mesma conceituação. Comprou o imóvel na planta e qual o cuidado vai receber daqui a 3 anos o seu imóvel? Qual o cuidado que ele tem que ter? E se a construtora, infelizmente, entrar em insolvência? O que é que ele tem que fazer? A primeira coisa que Marcos Muniz, não é isso? Marcos Muniz, Tambaúzinho e outros. E outros, que o Marcos deve fazer, é, antes de comprar um imóvel, comparecer no cartório e analisar se realmente está registrado lá a incorporação. E mais, conhecer detidamente a empresa, procurar outros empreendimentos, que muitas vezes não quer dizer a realidade atual da empresa, mas tem uma certa importância conhecer o histórico da empresa, mas principalmente analisar o memorial descritivo e acompanhar a obra. Acompanhar a obra constantemente, visitar a obra, pedir, e você tem por lei acesso a todos os cronogramas de execução da obra e, principalmente, ver se tudo que está sendo oferecido está sendo realizado. Porque um grande problema que ninguém leva à tona o seguinte: muitas vezes você compra um apartamento dizendo que tem 3 vagas de garagem. Quando chega lá no cartório, tem 1 vaga de garagem, as vagas não são definidas. Então, é muito importante que o Marcos Muniz, por exemplo, ele compareça no cartório, pegue a cópia do memorial de incorporação, pegue o memorial descritivo, ele conheça a vida da empresa, para assim ele ter uma segurança. Doutora Cláudia, isso é muito importante também. E eu pergunto aqui o seguinte, tem muitas perguntas aqui perguntando se tem prazo para que as pessoas botam no contrato, vai entregar em dezembro de 2015. O que é que ele pode dizer? Esse prazo ele pode estender? Como é que fica essa questão do prazo da incorporação? Se não cumprir, tem algum problema? Porque muitas perguntas sobre isso aqui.
Tem problema, sim. Normalmente os contratos já trazem essa penalidade. Agora, é importante a gente destacar também que quando a gente faz um contrato desse tipo, ele prevê um prazo bastante longo. E nesse prazo longo, você não tem como prever tudo o que pode acontecer. Então, é normal, é habitual e até é prudente que todos os contratos dessa natureza venham dizendo todos os... as hipóteses de caso fortuito, em que aquele prazo vai ser suspenso, então chuvas além da conta, greve no setor da construção civil, esse tipo de situação comumente é estabelecido no contrato como condições de suspensão da contagem do prazo. Por outro lado, a maioria dos contratos também prevê um prazo de carência para o incorporador, que costuma ser em torno de 180 dias, para a entrega do empreendimento. Também tentando abranger essa situação que a gente tem de um contrato com prazo muito extenso, que a gente não consegue prever tudo que pode acontecer. A gente vai tirar uma dúvida, vou chamar mais um bloco de oferta, mas eu quero, tem muitas perguntas aqui, é o seguinte, e cabe multa, tal, não respondo agora, a gente vai ver agora o que a construtora Dimensional, e aí, claro, a JCP, que está lançando na beira-mar um empreendimento mais nobre aqui da Paraíba, prepararam para vocês. Estamos aqui na construtora Dimensional, que está lançando esse empreendimento quase pronto para morar, que é o Dimensional Home Service, no bairro de Manaíra. Aldineide, você que é gerente de vendas, explica um pouco as características desse empreendimento. Bem, o Dimensional Home Service é um empreendimento com 24 andares, são 6 apartamentos por andar, apartamento com um quarto, com 37 metros de área, contendo sala, uma varanda ampla, cozinha, banheiro social. Temos a outra opção, que é de 2 quartos, com 58 metros de área, 2 quartos sendo uma suíte, sala, cozinha, área de serviço, varanda, banheiro social. Em relação assim ao elevador, são 3 elevadores, 2 de social e 1 de serviço. Vaga de garagem, apartamentos de 1 quarto com 1 vaga e apartamento de 2 quartos com 1 e 2 vagas. O acabamento é um acabamento excelente. Por que eu digo isso? Porque as portas dos apartamentos são todas maciças, piso em porcelanato, né, porcelanato polido. Você vê a louça, é toda a louça da Deca. A parte externa, a recepção do prédio, você chegando na fachada do prédio, olhando para a fachada, você já vê, em termos de acabamento. Pelo fato de ele estar pronto, ele é um empreendimento que já está revestido. A área de lazer dele é completa, porque nós temos uma quadra de esporte, temos 2 churrasqueiras, piscina adulto infantil, piscina com raia. Temos salão de festa, salão de jogos, espaço gourmet. Forma de pagamento, a localização é uma localização excelente. Por quê? Porque ele está próximo de supermercados, próximo de colégios, panificadoras, farmácias. E fica ali na Manuel Moraes, de esquina com a João Câncio. Então, bem próximo à Rui Carneiro. Então, essa localização é uma localização muito boa, realmente. O cliente pode vir, pode ver aqui na construtora a melhor condição que lhe cabe. Temos uma condição de financiamento bancário, onde o cliente pode dar 20%, o restante a gente pode financiar pelo qualquer instituição financeira. Podemos financiar também direto com a construtora, tá? E temos aquela opção normal que é a vista, onde a gente também tem aquela facilidade em relação ao preço. A construtora está aberta aqui às 8 da manhã até às 18 horas. A pessoa que quiser dar uma olhada, conhecer esse empreendimento, pode ligar para o nosso telefone aqui da construtora, como pode ligar também para o 8875-6177, falar diretamente comigo, que eu tenho a chave à disposição na hora que precisar, no dia que melhor convier. Dimensional Home Service, também participando da promoção Master Prêmio. Adquiriu uma unidade, a cada 50 mil você tem direito a um bilhete que concorrerá no dia 25 de janeiro a um Toyota Etios modelo 2014. Quem sabe realiza o sonho da casa própria e tem um Toyota na sua garagem. Realmente vai ser um privilégio ser um morador do Solar Tambaú. Todo o projeto, desde a parte de concepção, de estrutural, a parte de instalações, tudo está sendo pensado de forma a garantir o maior conforto possível. A questão do projeto de arquitetura foi feito em prol de ter melhor aproveitamento da vista. A gente fala muito que é um camarote VIP da cidade, a área de lazer, que é num primeiro pavimento, que dá para aquela beira-mar maravilhosa.
E a parte de interiores, ela não poderia ficar em segundo plano neste processo. Então, a arquitetura de interiores chegou para somar, para pegar todas essas qualidades técnicas, essa posição privilegiada e trazer um glamour e requinte. Então, todas as áreas comuns serão entregues, decoradas e equipadas com o que pode-se pensar de melhor. Fizemos muitas pesquisas em termos de acabamento, revestimento, mobiliário, tudo de forma a trazer aos ambientes uma característica contemporânea e de luxo e glamour. Gostaram? Ligue agora, pois os corretores de imóveis aguardam a sua ligação, a sua visita e você ainda poderá sair de carro zero, Toyota Etios, modelo 2014, que aqui no dia 25 de janeiro, um sábado, um programa especial de 3 horas com a Lotep fiscalizando tudo e auditando, vai, claro, dar a você esse prêmio, porque você comprou das nossas empresas participantes do Master Imóveis, a cada 50 mil equivale a um cupom. Por exemplo, comprou um imóvel de 200 mil, já são 4 chances de você, no dia 25 de janeiro de 2014, abrir o ano já do Toyota Etios na sua garagem. Vão agora buscar o seu imóvel, quem sabe também o seu carro. Aqui a gente está conversando tudo que você precisa entender. Você pode participar através do facebook.com/programa Master Imóveis ou, claro, se preferir, no e-mail masterimoveis@tvmaster.tv. Muitas perguntas, eu acho que esse programa vai bater o recorde, já disse aos entrevistados aqui. E eu vou, com calma, perguntando, estou juntando todas as ideias e formulando a pergunta, mas esse dos prazos está batendo o recorde. Doutor Marcos Souto, cumpriu o prazo, cumpriu a prorrogação que a doutora Cláudia fez e a construtora, mesmo assim, não entrega. Tem multa, se não tiver no contrato, como é que a lei programa isso, ou o Código de Defesa do Consumidor, que é realmente o telespectador que tem muitas perguntas sobre isso e tem dúvidas? Na verdade, existem dois prazos, o prazo de conclusão e o prazo de prorrogação. Até o prazo de conclusão, é possível haver essa suspensão do prazo, mas adentrando no prazo de prorrogação, sem que tenha havido qualquer comunicação, e ultrapassando esse prazo de comunicação, sem que tenha havido qualquer comunicação do construtor, de caso fortuito, de força maior, e para que vocês que não entendem da área jurídica, o caso fortuito, ele é aquele que greve dos bancos, um motim, uma guerra, e força maior, é aquele que vem da natureza, tempestades, inundações, esses são casos de força maior. Mas o consumidor, ou seja, aquele que adquire o imóvel, tem que ser comunicado pelo construtor que aconteceu esse caso fortuito de força maior. E em caso de ultrapassado os 2 prazos, cabe sim multa. Cabe uma discussão judicial, inclusive, pelo descumprimento de contrato. E aí entra-se na órbita da responsabilidade civil do construtor. O construtor, ele tem direitos e tem deveres. Dentre os deveres é o de concluir a obra no prazo. E não concluindo, ele terá sim, e me desculpe os construtores, que pagar aluguel para aquela pessoa que almejava morar naquele imóvel em definitivo e que não seria um investimento, pagar a indenização devida, claro, se ele não comprovar que existia um caso fortuito e uma força maior que o impediu de cumprir o contrato. Doutora Cláudia, aqui tem uma pergunta da Maria José, ela mora em Tambaú, ela diz, olha, eu realmente já comprei imóvel na planta e nunca tive problema, mas agora eu estou com minha irmã que veio de São Paulo, inclusive, ela, eu acho que é sua colega, você também é de São Paulo, e pergunta o seguinte, ela tem uma dúvida muito grande, se ela comprar e por um acaso a empresa entrar em falência, o que é que ela faz? Qual é a segurança? O que é que ela deve exigir no contrato para não ter essa surpresa? Via de regra, havendo a falência do incorporador, vai todo mundo para a falência e os adquirentes das unidades vão ter preferência no recebimento da devolução daquilo que eles pagaram pelos imóveis. Agora, depois dos escândalos que a gente viu aí, que o Brasil presenciou, essencialmente o da Incol, foi criada a figura do patrimônio de afetação. Sim. O patrimônio de afetação, o que é? É uma figura que é
criada, você, o construtor, incorporador, mediante um requerimento ao cartório de registro de imóveis, ele deixa gravado na matrícula do imóvel que aquele imóvel teve o seu patrimônio afetado. O que significa? Todas as receitas daquele empreendimento, tudo que os compradores das unidades pagarem para aquele empreendimento, só pode ser utilizado para aquele empreendimento. Então, isso evita que uma construtora, por exemplo, que tenha 4 ou 5 obras em andamento, use uma obra que está andando muito bem, que está com bastante crédito, para pagar outra que está operando em prejuízo. Tá, nós vamos a um rápido intervalo comercial. E eu queria que o senhor complementasse a seguinte forma. Essa opção que foi na lei de não exigir a obrigatoriedade do patrimônio de afetação, ela foi prejudicial ao consumidor? Não respondo agora. Vamos a um brevíssimo intervalo comercial. Acesse o nosso site www.programamasterimóveis.com e veja tudo que a gente está conversando aqui agora e todos os programas na íntegra. E você vai se divertir, que tem muitas informações, artigos. Vamos a um ligeiríssimo, realmente, intervalo. Não saia daí, tome uma água, que você pode continuar participando. Eita vida boa, casa própria, muito lazer e mulher bonita. Tudo isso no Marco Moura, todo calçado, pertinho de tudo. Dá pra tu? Dá uma chegadinha aqui no loteamento Novo Bairro, tá no precinho. Eu mesmo dei entrada pequena e tô pagando R$ 179 por mês. Os meus amigos compraram lote. Por isso não, minhas amigas também. Faça como Sambuca, garanta já seu lote no Novo Bairro em Marcos Moura, por somente R$ 179 por mês. Mais uma incorporação HM, vendas realiza, 30, 41, 40, 50. Cooper, natação, malhação. Tudo isso cabe dentro de um conceito, o de bem-estar. E foi pensando nele que criamos o Master Club Residência. São 5 mil metros quadrados destinados à área de lazer mais completa da região, com itens essenciais que agora vão ficar bem perto de você. Master Club Residência, tudo ao seu alcance. Quer morar nos bancários? Com a construtora Sideral, você pode escolher a que melhor se encaixa na sua vida. Residencial Áquila. Completo, prático e moderno. Construtora Sideral. Viva a felicidade todos os dias. Ocean Cabo Branco Residence. Estilo você. Aqui seu lazer será nas alturas, com vista especial para o mar. E sua vida muito mais confortável em ambientes amplos, 3 ou 4 quartos e até 3 vagas na garagem. Perto de tudo que facilita o seu dia a dia, no Ocean Cabo Branco você sonha acordado. Construção WL Marcolino Empreendimentos. Vendas Zona Sul 3021-0101. Nós somos apaixonados por essa cidade. A gente sempre teve aqui a passeio, não é, amor? Agora a gente resolveu morar. Eu acho que o lugar onde a gente vive diz muito sobre quem a gente é, não é? É, por isso que a gente está aqui, contando um pouco da nossa vida, para você nos ajudar a encontrar um lugar ideal. Mas eu gosto de ter opções, porque tem dias que eu gosto de me concentrar nos livros, tem outros que eu quero caminhar na praia. E tem outros dias que eu prefiro mesmo é correr na esteira. Eu e meu marido, a gente adora receber os amigos. Fala do risoto. É maravilhoso. Eu faço um risoto que é um pecado. Além disso, eu quero morar onde meus filhos possam gastar as energias, sabe? Energia que não falta, né, amor? Conforto e segurança, nem precisa falar, né? Ah, eu acho que é só. Eu acho que eu falo demais, né? Mas deu pra entender o que a gente tá procurando? Não adianta procurar por aí. Só a Dismacon garante o menor preço. Carro de mão extra forte Tramontina, R$ 149. Cabo flexível 1,5 mm, R$ 39,90. Telha fibro cimento Eternite, R$ 9,90. É o menor preço, é a Dismacon, é na estrada de Cabedelo. A Dismacon, uma das grandes empresas de construção aqui, de materiais de construção, para você que quer realmente reformar, construir, para você construtor, incorporador, fez uma surpresa nesse exato momento. Vai sortear 2 brindes surpresa.
Para você que está nos assistindo, basta apenas ligar agora para a nossa produção no 9302-2024, 9302-2024, se dá seu nome completo e um telefone que no final aqui nossos entrevistados vai sortear os dois contemplados, ou se preferir, manda uma mensagem para o WhatsApp, ou claro, mensagem dizendo o seu nome completo e o telefone, que no final esses dois brindes estarão à sua disposição. Vou repetir, 9302-2024. Liga agora que nossa produção está aguardando para fazer a relação aqui, que vocês vão participar de dois brindes surpresas. Um abraço ao meu amigo Josélio, fale com o dono, ele é a propaganda da Dismacon. E estou aguardando você aqui para no final lhe presentear. Agora a gente está conversando tudo o que você necessita saber sobre esse mundo jurídico da incorporação. Comprar um imóvel na planta ou em construção é um bom negócio? A gente está discutindo aqui. Você pode participar mandando um e-mail para masterimóveis@tvmaster.tv ou, se preferir, facebook.com/programa Master Imóveis. Muitas perguntas aqui, muitas dúvidas. A gente está aqui numa discussão muito privilegiada, vocês estão esclarecendo. Agora a gente continua, né, nesse debate para saber se o consumidor foi prejudicado, porque às vezes o construtor não está optando pelo patrimônio de afetação. Qual é a visão que vocês têm? Na verdade, houve um grande avanço. Antes nós não tínhamos isso, afetação. Então, o Instituto da Afetação, que vamos explicar para que a população entenda, faz a incorporação e vai se construir um prédio. Tem um terreno, tem fundações, tem todo o canteiro de obras, e isso pode ser averbado como um bem afetado. Essa terminologia afetação, ela vem do direito administrativo. Os imóveis que são públicos, eles são afetados na condição de imóveis públicos, e ninguém pode, por exemplo, usucapir. Por exemplo, uma praça não pode ser tomada, porque ela está afetada como bem público. Da mesma forma, esse bem da incorporação, ele pode ser afetado e fica imune a ações trabalhistas, fica imune, além de ações trabalhistas, a questões tributárias que não sejam referentes da própria obra, e em meio termo, blinda, porque não existe uma blindagem total, blinda de um possível prejuízo que venha a acontecer com a falência. O que acontecia com a falência, como brilhantemente a nossa doutora trouxe? Ficava anos e anos tramitando o processo de falência, hoje chamado recuperação de empresa, enquanto isso estava lá a obra decaindo, definhando, apodrecendo, porque estaria paralisada. E por que que não colocou na legislação a obrigatoriedade da afetação? Seria um avanço maior ainda. Dentre a ausência da afetação para a existência de uma mínima afetação, foi bom ter afetação. Doutora Cláudia, a gente sabe que tem a tal da comissão de representação, que é como um condomínio, né? Exato. O que é isso? O que isso afeta na sua visão? A partir do momento em que o incorporador institui o patrimônio de afetação para aquele empreendimento, os compradores das unidades daquele empreendimento podem constituir uma comissão de representantes que vai fiscalizar. Obviamente, eles não vão ter acesso a todas as informações e também não podem entrar na obra todos os dias para confirmar aquilo que está acontecendo. Mas eles vão ter acesso a informações básicas da contabilidade daquele empreendimento, vão poder acompanhar os custos, as despesas e as receitas daquele empreendimento. Então, assim, eles vão poder... O patrimônio de afetação, ele não só deu segurança com relação ao pior cenário possível, que seria a falência do incorporador, mas ele também deu condições dessa comissão buscar evitar que se chegue a esse pior cenário, que se chegue realmente à falência. Ele pode verificar alguma irregularidade ali antes e tentar já conversar para solucionar. Doutor Marco, eu queria ter uma coisa aqui, muita pergunta aqui, dizendo o seguinte: a gente compra na planta ou em construção, quando acaba, qual é o procedimento que a gente tem garantia que aquela unidade é definitivamente transferida à propriedade para a chamada averbação real, a transferência da propriedade para quem comprou? Quais os cuidados e como deve fiscalizar isso? É um dever do incorporador averbar aquela unidade habitacional. E esse dever dá a garantia pela lei, a lei de incorporação, a você que está em casa adquirindo, aliado ao Código do Consumidor. E é com essa fiscalização do memorial de incorporação que você faz junto ao cartório,
aliada ao acompanhamento da obra e a exigir que o incorporador averbe no final. Essa averbação ela vai lhe dar, após o habites, o direito de escriturar em definitivo o imóvel em seu nome. Nós vamos a mais um bloco de oferta. Eu vou deixar uma pergunta aqui. Só é dono quem resiste? Porque tem muita pergunta aqui de loteamento. Eu vou chegar a essa resposta. Tem muita gente dizendo que teve problema, que comprou e foi ver, estava registrado em outro. Não responda agora. Vamos a mais um bloco de oferta dessa feita, claro, da HM Empreendimento, Realiza Empreendimentos, e da construtora Aliança e Euro Brasil. Veja as pérolas que eles prepararam e as novidades. Hoje nós estamos vendo que a cidade de João Pessoa é uma cidade que está em crescimento. Então, hoje, a maioria dos investidores estão focando muito em João Pessoa. E você que está querendo construir pelo programa Minha Casa Minha Vida, aqui é uma excelente localização. Nós temos, Rômulo, a primeira etapa já está toda pronta. Então, você construtor, quer imediatamente um terreno para construir, nós temos a primeira etapa que já está toda pronta, com água, com energia, com calçamento, onde você vai poder comprar o terreno e já começar a construir a casa. Para você que quer investir, também é bom, porque nós temos aqui, como você sabe, a Facine, que é a universidade. Nós temos também o acesso novo que está sendo feito pelo governo do estado em parceria com a prefeitura, que vai sair na BR-101, que é um novo caminho de expansão da nossa cidade. Então, o cliente vai vir tanto pelo Valentina como pelo Geisel e futuramente até pela BR-101. Você sabe que esse é um crescimento que nós temos aqui nessa área. Então, para o cliente que quer comprar, para investir, ou o construtor que quer vir investir sua casa, programa Minha Casa Minha Vida, nós temos essas opções aqui para ele. Para trabalhar, morar e se divertir, invista no Altiplex José Olímpio, o mais novo lançamento no altiplano Cabo Branco Nobre da Aliança. Aqui, Murilo vai nos explicar tudo desse novo empreendimento. Exatamente, Romulo. A gente está lançando agora, um empreendimento que a gente chama de empreendimento multiuso, onde você realmente vai morar, se divertir e ter toda uma estrutura de serviços, que contempla o complexo. Na volumetria do empreendimento, a gente tem olhando como se fosse uma torre só, todo ele voltado para o nascente. Mas, na prática, são duas torres, uma residencial e uma empresarial, onde o cliente vai ter apartamentos de 70, 92 e 110 metros quadrados, com vista definitiva para o mar. Então, são apartamentos com a vista realmente definida, aqui para o belíssimo mar de Cabo Branco e Itambaú, e salas que vão de 30 metros, 36, 48 e salas também duplex. Então, você tem uma torre empresarial que vai ser bem atendida, com diversos tamanhos. A gente entrega com a preparação para piso elevado, todos os pavimentos da área empresarial, você tem um banheiro masculino e feminino, tem um banheiro também dentro da sala, um banheiro privativo para a sala, E os apartamentos ficaram muito charmosos, realmente os apartamentos de 2 quartos sendo um suíte, 3 quartos sendo um suíte, e o de 110 metros a gente trouxe uma inovação, que é a possibilidade do cliente optar qual opção de planta melhor atende a sua necessidade. Então a gente tem apartamento de 110 metros que ele pode ter 2 quartos com uma grande sala, como ele pode ter uma sala em L com 3 quartos sendo suíte, como ele pode ter 4 quartos, como ele pode ter 3 quartos com dependência. Então, são 110 metros que o cliente pode escolher entre as opções de planta e ficar realmente atendido, satisfeito dentro da sua necessidade. Nós temos vagas na parte do pavimento das lojas, temos 2 subsolos exclusivos para o empresarial, para a parte comercial como um todo. Então, o condomínio vai poder decidir como ele vai fazer o uso desses subsolos, se libera para os clientes utilizar um e deixa outro só para quem é proprietário, se passa a cobrar como um serviço de estacionamento, o condomínio do comercial vai poder atuar e tomar a melhor decisão para ele. O conceito multiuso, o mix, como a gente fez, como foi um sucesso no Allianz Plaza, estamos repetindo aqui para o Altiplex José Olímpio, é de você ter o empreendimento, mas com acessos totalmente diferenciados. Então, acesso de garagens é separado, o acesso dos clientes que vão para as lojas e salas é totalmente diferente do acesso de quem vai morar no empreendimento. Então, você tem realmente as entradas, os acessos totalmente diferenciados. Isso a gente viu que o mercado realmente agrega, o mercado realmente aceita melhor o produto dessa forma e foi assim que nós concebemos. Eu
o Jardim de Maio, primeiro é parte de localização. Ele fica numa localização próximo do centro, próximo da praia, próximo da Epitácio Pessoa. Então você tem uma comodidade maior para a parte de locomoção. Não é um aquele bairro que você tem que procurar onde é que fica o supermercado. Aqui tudo fica próximo. Em relação aos preços, temos um preço bastante convidativo. Forma de pagamento, 40% até entrega, o restante financiamento bancário. Mas o importante não é essa forma de pagamento, o importante é mesmo o preço. Temos apartamentos aqui com mensais a partir de R$ 460. O plantão aqui funciona das 8 às 17 horas, de segunda a sábado, e no domingo das 8 às 13 horas. Temos corretores preparados, treinados para atender bem a quem nos visitar. Jardins de Maio Clube Residência, em um dos bairros mais pitorescos de João Pessoa. Você sabia que comprando agora mesmo nos nossos patrocinadores, você pode concorrer no dia 25 de janeiro de 2014 a um Toyota Etios modelo 2014? É só você ir agora, ver o imóvel, dar um sinal e a cada 50 mil reais equivale a um cupom. Por exemplo, comprou um imóvel de 300 mil reais, deu um sinal de 10, não interessa, já fechou o negócio, você tem, neste caso, 6 cupons e quem sabe, além de realizar o sonho da casa própria, tem um Toyota Etios na sua garagem, que luxo, começar 2014 com o pé direito, imagina só. Vá agora porque os corretores de imóveis estão de plantão aguardando a sua ligação e a sua visita. Se não tiver tempo, eles vão até você. Liga, testa, programa Master Imóveis dá sorte, hein? Vamos lá. E, claro, se você falando de sorte, a Dismacon do meu amigo Josélio, um grande abraço, Josélio, ele sempre diz, procure o dono que eu cubro qualquer preço, paz, ele diz isso mesmo e não quer que é verdade, e mandou aqui 2 brindes para você, surpresa, eu não sei o que é, ele disse que é bom, mas como é que você ganha? Ligue agora para o 9302-2024. Nossa produtora Isa está ali no pé do telefone aguardando. Se você preferir, você também pode mandar uma mensagem. Isa, meu nome é esse, dá o nome completo, meu telefone. No último bloco aqui, nossos entrevistados, nossos advogados vão sortear aqui. E, claro, a gente vai ter o prazer e a honra de lhe dar esse presente, pois a audiência aqui está bombando e muita pergunta. Eu deixei aqui, doutora Cláudia, queria até que a senhora tenha um complemento para falar aí sobre patrimônio de afetação e depois responder uma pergunta aqui, que são várias pessoas que compraram o terreno, não escrituraram, está com autorização, está com as promissórias, mas infelizmente está em nome de outro. E aí? Complementar o que o doutor falou sobre 2 aspectos. Primeiro, sobre a averbação da construção e individualização das unidades. É muito comum a gente ouvir muita gente dizendo, olha, a gente sabe que todo construtor, toda obra, no final, a gente comemora a obtenção do ABITSE, porque o ABITSE tem uma série de requisitos e a gente sabe que é um procedimento um pouco complexo. Mas muita gente sai comemorando o ABITSE e esquece que, para a averbação e individualização das unidades, a gente precisa de uma certidão negativa de débitos do INSS. Então, o que acontece? A gente vê muita gente comemorando que o prédio que eu moro já tem ABITSE. A pessoa acha que está segura, mas não está, porque o incorporador não conseguiu levar para o cartório de registro de imóveis a comprovação de que ele recolheu o INSS sobre todos os trabalhadores daquela obra, dele ou terceirizados. Então, embora ele tenha o ABITSE, não existe ainda a matrícula individualizada da unidade, não pode haver escritura, ele não pode negociar aquela unidade. Só está seguro quando efetivamente tiver averbada a construção. É verdade. E com relação ao patrimônio de afetação, ele traz vantagens também para o incorporador, que é o regime especial de tributação, que reduz a 6% a tributação de todo aquele empreendimento. Então não tem sentido ficar com medo ou com receio, pelo contrário, eu acho que é um apelo de venda. O que é que você acha? É um grande diferencial de venda o patrimônio de afetação. Transmite muito mais segurança para o consumidor e tem as vantagens para o incorporador também. Tem mais de 18 perguntas nesse mesmo sentido. Comprou um terreno, esse cidadão comprou em Lucena, que eu falei agora, e mais comprou em vários outros locais, principalmente aqui tem muito no Conde, Jacumã, etc. E foram surpreendidos quando foi escriturar, lógico, depois de longo tempo. O que acontece? E se
efetivamente eles perderam o imóvel e se eles ainda têm algum direito de reivindicar alguma coisa? Essa situação é muito complicada, porque a nossa lei é bastante rígida no sentido de que só é dono quem registra. Então, mesmo que seja o simples registro do compromisso de compra e venda, mesmo sem fazer a escritura, é importante se levar para o cartório de registro de imóveis aquela transmissão. Só ela garante realmente a propriedade. Obviamente, várias coisas vão ter que ser discutidas, porque, por exemplo, a gente pode ter a situação, Rômulo, de uma pessoa que, embora não tenha registrado o contrato, ela tenha o contrato dela de longa data, tenha, por exemplo, registrado no cartório de títulos e documentos e tenha posse há mais de 20 anos. Então, ela vai poder se socorrer de um usucapião, talvez. Mas a gente sempre vai ter que correr para o judiciário. Então, Marco, eu vou fazer uma pergunta, vou para o intervalo comercial, mas a gente sabe que o patrimônio de afetação foi falado por vocês aqui, tem a comissão, né, que vai fiscalizar e tudo. O incorporador pode ser destituído? Quais os fatores que realmente essa comissão pode? E qual a forma que eles podem destituir esse incorporador? Não respondo agora, vamos a um brevíssimo intervalo comercial. Continue ligando 9302-2024, dê seu nome completo e telefone. No final do programa, dois brindes do meu amigo Josélio da Dismacom. Voltamos já. Os projetos da Unidade de Engenharia são pensados para que você não tenha que pensar em nada, a não ser na decoração dos ambientes. O acabamento é ótimo e os espaços ecologicamente corretos são planejados para atender toda a família. E o que é melhor, são também únicos para pessoas exclusivas e independentes como eu e você. Que não abre mão do conforto nem da qualidade de vida e não pagam mais caro por isso. Unidade Engenharia, você em primeiro lugar. Comece a celebrar grandes momentos da sua vida. O Holanda's Garden Place, o mais sofisticado residencial clube, está pronto para morar. Áreas equipadas, ambientadas e planejadas no mais alto padrão do Grupo Holanda. São mais de 1.800 metros quadrados de área de lazer e 650 metros quadrados de paisagismo completo. Garanta logo momentos únicos em família. Grupo Holanda. Para viver em um bairro que tem tudo, você merece um empreendimento completo. O Alfredo Fernandes Grand Club Residence é um verdadeiro sucesso. Mais de 50% de seus apartamentos já foram vendidos, mas ainda restam ótimas unidades de apartamentos com até 126 metros quadrados, até 3 vagas de garagem e a melhor área de lazer de Manaíra. Visite estande no local. Equilíbrio Construtora. Vendas Hoffman. Pode ficar melhor, inclusive a sua vida. Conheça a linha de projetos classe A da Aliança. A diferença em ser Aliança. Acesse e descubra que você também pode ser classe A. Chegou a hora de viver em alto estilo, um empreendimento digno de um resort. Nasce o Jardins de Maio, o melhor clube residência do 13 de maio. Bem pertinho do centro e a poucos minutos da praia. Tem espaço fitness, piscinas, sala de cinema e espaço gourmet com churrasqueira. Tudo para sua diversão e conforto. São apartamentos com mais de 56 e 67 metros quadrados, com 2 ou 3 quartos. Confira as condições de pagamento e compre já o seu. Ligue 3031-1400. Conheça agora o San Diego Home Club, o melhor lançamento dos bancários e o primeiro com a marca Verti Club, da Vertical Engenharia. Mais lazer, conforto e diversão para toda a família. E também muito mais comodidade com 2 vagas e ótima localização. Visite o apartamento decorado e seja o primeiro a garantir o seu espaço de 3 quartos, sendo uma suíte mais dependência, a partir de R$ 399 mensais. Venda sólida, 3015-7000. Venha fazer parte desse sucesso.
Este é o Dimensional Home Service em Manaíra, mais um empreendimento da Dimensional Construções que há 35 anos vem realizando sonhos. O Dimensional Home Service está pronto para morar, inclusive com suas áreas comuns equipadas e decoradas. Ainda restam algumas unidades, apartamento a partir de 205 mil com 20% de entrada e o restante financiado pelo banco. Ligue agora 8875-6177 e compre já o seu. Dimensional Home Service, a construtora é a Dimensional. Master Imóveis está de volta. Você pode sim assistir os programas na íntegra, claro, através do nosso portal que foi lançado hoje. Acesse www.programamasterimóveis.com. Lá você vai ver interatividade, artigos jurídicos, muitas fotos aqui dos programas. A nossa foto já está lá no site. Vai ter bate-papo, vai ter chat. Faça, a gente diz no mundo da internet, zapie ali, veja tudo que tem, mande sugestão, claro, e a gente com certeza vai fazer essa interatividade e futuramente outras novidades. E aqui a gente conversa com os dois especialistas, dois advogados de grande renome aqui na Paraíba, doutor Marcos Souto Maior Filho e doutora Cláudia Xavier. Eles estão tirando todas as suas dúvidas e você ainda pode continuar perguntando. Muitas perguntas mesmo. Eu disse a eles aqui que estou muito feliz pela participação. Você pode fazer através do Facebook, claro, facebook.com/programamasterimóveis ou através do nosso e-mail, se assim preferir, você bota masterimóveis@tvmaster.tv. Pergunte que eu seleciono aqui as perguntas e vou, com certeza, mandar para eles. Eu sei que vocês estão mandando muito abraço, muitos elogios. Já estou passando aqui para eles. É muita gente participando. Não dá para falar o nome de todos, mas eu quero agradecer a grande audiência mesmo. Eu estou dizendo aqui a eles, muito satisfeito. Um dia de sábado, vocês participando, mandando abraço, elogios. Continue, que a gente aqui vai fazer as dúvidas e perguntas. E aqui a gente não pode deixar de esclarecer as coisas que são de extrema importância. Doutora Cláudia falou aqui sobre o assunto, eu queria que você complementasse o assunto que ela falou, que a gente tanto fica preocupado, que é essa questão do consumidor, se ele é prejudicado ou não, quando tem atraso, quando tem as questões da incorporação que não são cumpridas. Doutor Marco, na sua visão, o que é que o consumidor mais sofre com isso? O atraso da obra, de uma incorporação que ultrapassado os dois prazos, tem o primeiro prazo e o segundo prazo, a primeira coisa que deve ser feita é a comunicação por escrito ao incorporador. Você, adquirente deste imóvel, comunica através de um aviso de recebimento, de uma notificação judicial, que o prazo se encerrou. E, posteriormente, tentar fazer uma composição para que ele indenize por esse atraso. E, em caso de não conseguir, procure a justiça. Porque, do mesmo jeito que o incorporador tem inúmeros direitos, ele também tem deveres. Agora, ele pode ser destituído, a gente deixou essa pergunta, e quais os critérios e, evidentemente, se essa destituição pode ser administrativa ou judicial. Explica aí, porque o patrimônio de afetação realmente garante e dá essa condição legal aos representantes que assim foram eleitos para fiscalizar a obra. Veja, existe uma comissão, e a comissão ela tem o direito de fiscalizar. Se nessa, durante essas fiscalizações constatarem, porque veja, a incorporação, Rômulo, é como se fosse uma empresa. Uma empresa que ela tem que ter uma vida financeira e uma vida de trabalho proativa e, além de proativa, cumprindo as regras e os deveres da lei. Se constatar que está havendo uma má condução, não está cumprindo o que está descrito no memorial descritivo, é possível, sim, haver uma destituição. Entretanto, essa destituição, ela sempre deverá ser judicial. Os adquirentes procurarão a justiça para destituir e explicar os motivos. Ele não está cumprindo o memorial descritivo, ele não está cumprindo o prazo, ele está, como a doutora falou no bloco passado, está tirando de uma obra boa para uma obra que ele está em atraso, e essa obra está no regime de incorporação com afetação, e isso não pode ser feito. E, desta forma, o Poder Judiciário, prestando sua atividade jurisdicional, poderá, sim, por decisão, afastar e colocar que um novo construtor ou
os próprios condôminos, já tivemos casos na Paraíba, onde os próprios condôminos tocaram a obra. Tocaram a obra, nesse caso era em regime de condomínio, mas eles tocaram a obra afastando aquele incorporador que não cumpria os deveres. Doutora Cláudia, há muitas perguntas aqui dizendo o seguinte, vai no sinal ver muitas entregas de panfleto com um nome bem pequenininho, dizendo assim, apenas figurativo, apenas apartamento tal. Essa publicidade é uma obrigação do construtor cumprir? Quais são as obrigações do incorporador? O incorporador ele tem que cumprir não só aquilo que está no memorial descritivo, mas também aquilo que, que ele vinculou com material publicitário. Evidentemente, a gente tem que fazer aquelas ressalvas que a gente sabe que muitas vezes o incorporador providencia um apartamento decorado, e as pessoas chegam lá e acreditam que elas vão receber um apartamento daquele jeito. Isso não é verdade. Isso é muito importante. Isso é muito importante. Então, assim, normalmente, quando a construtora faz um apartamento decorado, ela chama um arquiteto, um decorador, e procura mostrar para o cliente tudo que ele pode conseguir com aquele imóvel, tudo que ele pode fazer no imóvel dele. O que não significa que ela vai entregar daquela forma. Então, é sempre importante, quando você vai visitar um apartamento decorado, quando você vê um folder, você vê se existe essa ressalva que você comentou, de que as imagens são meramente ilustrativas, de que o acabamento que está sendo exposto não é aquele que vai ser entregue. Procure essas ressalvas e esteja sempre muito certo daquilo que foi comprado. Tô Marcos, a questão da publicidade é muito importante. Não, até porque esse contrato que você faz, ele rege-se pelo sistema do Código de Defesa do Consumidor. Uma propaganda enganosa, e todos vocês já devem ter ouvido falar o que é uma propaganda enganosa, é aquela que tenta enganar, ludibriar, simular, ela torna nulo e obriga o incorporador a cumprir aquilo que ele apresentou. De maneira que guarde os folders em casa, todos os folders você guarde, porque será importante no futuro. Olha, eu vou chamar mais um bloco de oferta, mas tem uma telespectadora agora vendo a explanação e pergunta, doutora Cláudia, eu tive um problema que no panfleto tinha uma metragem, quando eu fui lá, a metragem menor. O que é que eu posso ter de devolução? O que é que eu tenho de indenização? Não responda agora. Dessa feita, as construtoras Equilíbrio e Brascom prepararam as ofertas inéditas, imperdíveis, que a gente vai ver agora. Nós estamos implantando na Equilíbrio Construtora o programa de qualidade. Agora mesmo eu vim do escritório da empresa, no qual estava reunido com a equipe de engenheiros, tratando o nosso programa de qualidade. Então é uma preocupação nossa, cada dia mais, melhorar os nossos processos construtivos. Como nós sabemos, nós trabalhamos ainda com uma forma de construção ainda muito artesanal. Mas esses processos, mesmo artesanais, estão passíveis de melhoria contínua. E é preocupação nossa da empresa colocar produtos cada dia melhores em nossos empreendimentos e mais bem acabados. Para você ter uma ideia, todos os apartamentos já serão entregues em porcelanato. O acabamento interno do apartamento não deixará a desejar a nenhum clube 5 estrelas, nenhum projeto de hotel 5 estrelas existente no país. A grande vantagem de quem mora em Manaíra é saber que você descendo do prédio, a menos de 50 metros da sua casa, você tem tendo toda essa infraestrutura de supermercado, de farmácia, de padaria, de academia, de bar, de lanchonete, de restaurantes, excelentes restaurantes, de igrejas, certo? E colégios. Então, o bairro é completo e a infraestrutura do empreendimento também é completo. O orçamento que nós fizemos para a implantação das áreas comuns está previsto em torno de R$1 milhão. Isso é dinheiro que o condômino não vai gastar. A Equilíbrio já está colocando todos esses materiais, todos esses equipamentos para dar mais conforto ao proprietário do Gran Clube Alfredo Fernandes. E a taxa de condomínio ficará reduzida porque nós teremos 112 apartamentos para dividir essa taxa de condomínio. Nós sabemos que um dos principais pesos no custo de um condomínio é a portaria do prédio. E nós teremos uma portaria única para as duas torres, o que dará imenso conforto para o proprietário. Além do que, nós, além dos equipamentos já, todos eles, das áreas comuns, nós faremos também a instalação já de todo o equipamento de segurança do empreendimento. Tudo o que for necessário, que está sendo implantado hoje nos condomínios de João Pessoa, você terá no Gran Clube Alfredo Fernandes, sem precisar fazer nenhuma taxa adicional. Nós colocaremos aqui toda a infraestrutura de segurança, com câmeras de segurança, com sensores de presença e tudo o que for necessário para dar total segurança ao proprietário, desde o recebimento do imóvel até os dias seguintes da sua estadia no empreendimento.
A Ruf Imobiliária é nossa parceira nesse negócio e está conosco desde o lançamento. Nós temos aqui no Gran Clube Alfredo Fernando, no stand de vendas, uma equipe da Ruf Imobiliária que está de prontidão de segunda a domingo, todos os dias, e nós convidamos os proprietários para dar um pulinho aqui e conhecer o nosso empreendimento. Nós temos aqui excelentes corretores, extremamente bem preparados para lhe atender em nosso stand de vendas aqui na esquina da Avenida Sapé com Ingá. E o plano de venda nossa, você paga apenas 15% de sinal e mais 15% até a entrega. Há uma facilidade enorme de pagamento com parcelas a partir de R$ 1.000 para que você possa morar num clube residencial aqui em Manaíra. A forma facilitada de pagamento nos dá uma condição excepcional de você poder adquirir um apartamento do Gran Clube Alfredo Fernandes. E eu lhe convido para vir ao nosso estande conhecer esse magnífico projeto da Equilíbrio Construtora. Gran Clube Alfredo Fernandes, no coração de Manaíra e um empreendimento completo. Maison Saint-Pierre, um clube para você chamar de lá, aqui da marca Brascom. Fabrício, explica um pouco esse novo conceito aqui em Manaíra que a Brascom implementou. Um produto novo da construtora Brascom, localizado no melhor de Manaíra, Romulo, que contempla uma fantástica área de lazer totalmente completa. Só para você ter noção, são 2.952 metros quadrados de área de lazer. Um prédio imponente, são 32 pavimentos tipo e são 5 apartamentos por andar. Apartamentos que vão de 62 metros até 91 metros quadrados. Então aqui você pode encontrar um apartamento de 2 quartos, de 3 quartos com suíte e de 3 quartos com 2 suítes. E o melhor de tudo é que você vai estar morando em Manaíra, perto de tudo, de bancos, dos shoppings, perto de praças, de colégios, da gastronomia, de casas de shows e com infraestrutura de lazer fantástica. A Série Imóveis está de volta e você pode sim ganhar da Dismacon do meu amigo José. Ele sempre diz: procure o dono que eu cubro qualquer preço. E ele mandou para a gente aqui 2 brindes surpresas e você pode ganhar participando aqui. Só basta ligar para o 9302-2024. Nossa produção está lá escutando você. Diga seu nome completo e telefone. Ou, se preferir, manda uma mensagem com seu nome e telefone ou WhatsApp, dizendo exatamente no 9302 que você quer participar. Manda seu nome completo e telefone. Final aqui, os nossos entrevistados vão sortear os 2 contemplados e, claro, a gente vai ter o prazer de, na segunda-feira, lhe entregar. Aqui a gente está conversando tudo sobre incorporação imobiliária, principalmente da garantia jurídica que você deve entender de comprar na planta ou em construção, porque vocês acabam de ver que é muito importante esse detalhe e não tem mais nenhum medo, nenhum problema. E eu deixei uma pergunta aqui, doutor Marcos, da telespectadora para vocês dois. Vamos começar aqui para a doutora Cláudia, dizendo o seguinte: ela comprou e na metragem tinha 110 metros quadrados e quando ela viu o apartamento internamente, chamado de área útil, só tinha 100. O que ela tem que fazer? Vai ter que derrubar o apartamento para aumentar? Ou qual o direito dela que ela tem que reivindicar ao construtor? Existe mesmo essa diferença, são formas de se medir o imóvel, e para os construtores fica o recado para ter muita cautela, para ver exatamente, colocar no material publicitário a medida correta daquilo que o consumidor dele vai conseguir medir, entrando na unidade depois de receber. E para a consumidora que se viu lesada com essa diferença de informação, infelizmente a informação que resta a ela se socorrer ao judiciário. A gente sabe que é demorado, que não é o melhor caminho, que é penoso, mas infelizmente ela vai ter que se socorrer dele. Agora, a certeza de uma indenização ela pode ter, porque realmente o material publicitário foi veiculado trazendo uma área maior. A gente tem hoje um novo conceito de construção, os chamados condomínios clube, mais de 30 itens aí de lazer, etc. Na sua visão, é um risco aquela construtora que não tem as equipes técnicas para observar isso na publicidade? Porque, na verdade, como bem disse, a gente tem apartamento decorado, tem que ter esses cuidados, porque aquilo são apelos reais e legítimos de venda. E eu parabenizo mesmo o consultor paraibano, que a gente não tem nenhum tipo de problema. Mas quais são os cuidados que o próprio consumidor, antes de fechar, tem que ter em relação a esses detalhes do cumprimento do que está lá na publicidade? Observe que quem faz todo o projeto
é um engenheiro, é um arquiteto. E quem faz a peça publicitária é uma outra modalidade de profissionais. Profissionais competentes na área de vender. E o apelo pela venda, ele pode chegar a prejudicar você, consultor. É preciso você medir e pesar as peças publicitárias e todas elas passar por uma análise. Porque o que pode acontecer? O que você gerar na peça publicitária vincula você contratualmente. E quem diz isso não é a lei de incorporação, é o Código de Defesa do Consumidor. O que você colocar na peça publicitária, você pode ser obrigado a cumprir. Então, a regra do Código do Consumidor, ela exige a transparência, a informação. Então, se são imagens meramente ilustrativas e que as unidades, com aquele preço, por exemplo, colocam um preço de R$300 mil para o apartamento 101 na Norte, e os outros apartamentos são preços diferenciados, que isso seja informado de forma clara e transparente, para evitar o quê? Evitar uma ação judicial. E essa senhora que teve o imóvel vendido com o tamanho menor, cabe a ela uma indenização por perdas e danos. E essa indenização é fácil de ser calculada pela área construída. Nós vamos a mais um bloco de oferta, dessa feita, da Marcolino, da Sideral e da Bemorá. E, claro, estão também participando da nossa promoção Master Prêmios, que poderá dar a você um Toyota Etios modelo 2014 no dia 25 de janeiro. Veja o que foi preparado para você ir lá conferir. 25 anos de tradição do Grupo Marcolino. José Marcolino da Silva vai contar toda essa história, que é uma história muito bonita para todos que estão nos assistindo. Rapaz, a minha história é uma história que muito pouca gente acredita. Um garoto lá do sítio, saí com 17 anos para o Rio de Janeiro. Chegando lá, trabalhei como empregado no interior de padaria, entreguei pão na rua. E 6 anos depois eu voltei e comprei um Jeep para ir trabalhar na praça. Depois de 8 anos como motorista de táxi, eu comprei caminhão. Então fui para a estrada. Rodaram Belém do Pará, São Paulo e o Brasil inteiro. Chegando em João Pessoa, depois de... cheguei há 35 anos, 78, e fui trabalhar caminhão e rodando para o Pará, surgiu a ideia de começar a comprar uma carrada de madeira a vender do estado, e foi por aí que eu comecei o ramo de madeira. Então, depois de 8 anos vendendo madeira aqui na Paraíba, veio a ideia de abrir a Marcolino Madeiras, que foi criada em 88. Depois de 10 anos da Marcolino Madeiras, o menino trabalhando comigo, combinamos de fazer, nós já tínhamos 3 lojas, aí fazer uma unificação da empresa, e combinei com eles que eu ia deixar eles administrando a Marcolino Madeiras e eu ia brincar de construtor. Tem sido para mim muito gratificante, porque eles estão levando muito a sério o ramo da construção. Porque, apesar de que ser um ramo muito bom, mas é muito difícil e muito complicado. Mas, graças a Deus, eu sempre levei muito a sério e eles me acompanharam. E hoje eu fico muito feliz pelo sucesso que está sendo a Marcolino Construções e o Grupo Marcolino. Já construímos, eu acho que em torno de 1.000 apartamentos entregue, e temos vários projetos em andamento, outros para ser lançado, e graças a Deus tem dado certo. Grupo Marcolino, 25 anos de sucesso, agora na construção civil.
nome dos prédios da construtora Sideral são todos nomes de estrelas mais próximas, mais brilhantes da Terra. Então, é residencial Polares, Pollux, Canopus, Sirius, Antares, Áquila, Átria, enfim, tem vários localizados na Zona Sul, nos bancários e também no Bessa. Estamos na Campos Sales, começando mais um empreendimento também no bairro do Bessa, agora focando naquele bairro. Temos dois pré-lançamentos, um nos bancários, um residencial Signos, já começou, a obra está em andamento e você já pode também, inclusive, fazer a sua inscrição, um pré-lançamento, procurar aqui a construtora Sideral, aqui na Avenida Dom Pedro II, ou ligar para o escritório da empresa, telefone 3241-2555, e efetuar o seu pré-lançamento e comprar mais esse empreendimento da construtora Sideral em excelentes preços promocionais de lançamento. Estamos aqui com a nova geração da Bem Morar, Renan Cavalcante, diretor agora, junto com seu pai, recebendo convidados, VIPs, autoridades. Satisfação de ter uma empresa agora moderna. Qual o seu sentimento? Primeiramente, obrigado, Romulo. Eu cumprimento seus telespectadores e a satisfação é enorme. Nós estamos muito felizes por essa inauguração. É um ambiente que a gente sempre sonhou e projetou para o nosso cliente, para atender bem as pessoas que nos relacionamos. E não tem outra palavra maior do que a felicidade. A felicidade é a gente fazer o que gosta e de poder tentar a cada dia inovar, melhorar e atender sempre melhor. Essa é a nossa proposta. Família é tudo, né? E a oportunidade de trabalhar com minha família é muito bom e a gente tem conseguido executar os nossos objetivos e com a juventude esperamos trazer novas ideias, novas ferramentas e repetir o que está dando certo, mas inovar com o que tem de mais atual no mercado para atender bem. A nossa finalidade é sempre atender bem. Vocês gostaram? Pois ligue nesse exato momento. Os nossos construtores e imobiliárias estão esperando para você ir conhecer todas essas ofertas e, quem sabe, ter um Toyota Etios 2014 na sua garagem, que eu sorteio dia 25 de janeiro de 2014 e a cada 50 mil equivale a um cupom. Vamos a um brevíssimo intervalo comercial. Voltamos já, não sai daí. Cooper, natação, malhação, tudo isso cabe dentro de um conceito, o de bem-estar. E foi pensando nele que criamos o Master Club Residência. São 5 mil metros quadrados destinados à área de lazer mais completa da região, com itens essenciais que agora vão ficar bem perto de você. Master Club Residência, tudo ao seu alcance. Venha viver com elegância num alto padrão de qualidade, em local nobre dos bancários, residencial Genuína Pessoa. Um espaço privilegiado para você e sua família. Salas de jogos, salão de festas, quadra de esportes, piscina com deck infantil, academia, 2 elevadores, 3 apartamentos por andar, com 3 quartos e uma suíte, um apartamento de cobertura com piscina e área de lazer. 1 ou 2 vagas de garagem. Tudo isso para você que quer morar com conforto e qualidade, numa localização privilegiada. Construções Mega E Engenharia, sinônimo de qualidade. Viva a felicidade todos os dias. Ocean Cabo Branco Residence, estilo você. Aqui seu lazer será nas alturas, com vista especial para o mar. E sua vida muito mais confortável em ambientes amplos, 3 ou 4 quartos e até 3 vagas na garagem. Perto de tudo que facilita o seu dia a dia, no Ocean Cabo Branco você sonha acordado. Construção WL Marcolino Empreendimentos. Vendas Zona Sul, 3021-0101. Você está assistindo Master Imóveis. Oferecimento Holanda, luxo para quem tem bom gosto.
Construtora Equilíbrio, Alfredo Fernandes, Grand Club Residence, 50% vendido, mas ainda restam ótimas unidades. Vendas Hoffman. Aliança, qualidade superior ao alcance do seu bolso. Unidade Engenharia, seu bem-estar em nossos projetos. Lopes de Andrade, compromisso com o cliente. Construtora Eurobrasil, edificando confiança. Dimensional Construções, qualidade, segurança e pontualidade. Não adianta procurar por aí, só a Dismacon garante o menor preço. Carro de mão extra forte Tramontina, R$ 149,00. Cabo flexível 1,5 mm, R$ 39,90. Telha fibro cimento Eternite, R$ 9,90. É o menor preço, é a Dismacon, é na estrada de Cabedelo. A Construtora Rufus apresenta Mont Tremblant, perto de tudo, com a qualidade Rufus de construir. Venha para o Mont Tremblant em Tambaú, com vários itens de lazer. Um apartamento feito sob medida para sua família. A excelente localização do Mont Tremblant te dá a comodidade que você precisa para viver bem. Mont Tremblant, perto de tudo, com a qualidade Rufus. Rufus Construtora, qualidade com tradição. Pense no verde no ponto oriental. Águas mornas e um grande lindo litoral. A cidade cresce pra vida melhorar. Com orgulho, João Pessoa é meu lugar. João Pessoa é o meu lugar. Master Imóveis está de volta e você pode sim ganhar dois brindes da Dismacon. Como? Liga para o 9302-2024, fala com nossa produção, dá seu nome completo e telefone, ou se preferir, manda uma mensagem também para ele, 9302-2024. No final do programa, no último bloco, vamos sortear os dois vencedores, sorteado aqui pelos nossos convidados, e a gente está conversando tudo que você precisa entender para fechar um negócio de um imóvel na planta ou em construção, com dois advogados de renome aqui da Paraíba, Dr. Marcos Souto Maior Filho e a doutora Cláudia Xavier, que o seu marido também é um grande advogado, um escritório aí de dois mestres, paraibano e uma paulista. O paraibano foi para lá, para São Paulo, se encantou e trouxe a paulista para cá, e a Paraíba que ganhou. Eu quero deixar uma pergunta muito clara aqui. Eu tenho um caso aqui de um telespectador, o Juan. Ele diz o seguinte: eu comprei um imóvel na planta e recebi o imóvel, e na hora que fui escriturar, o construtor estava com a dívida no INSS. O construtor me fez um aditivo dizendo que em 6 meses resolvia, e até agora não resolveu. O que devo fazer? Veja bem, esse é um problema que não é um problema isolado. Existe muito, isso é uma coisa reincidente no mercado. E, na verdade, o que deve ser feito? Existem decisões judiciais, tem que ir para a justiça. Existem decisões judiciais que afastam a responsabilidade, porque esse dever não é um dever seu, do comprador, e sim do incorporador. Então, existem decisões judiciais que asseguram o seu direito, você comprovando que pagou 100% da sua unidade habitacional por liminar, você ter o direito de escriturar seu imóvel. Você escritura seu imóvel e transfere... Mesmo existindo a dívida com o INSS, é possível. Porque a dívida não é sua que comprou o imóvel. A dívida é de quem construiu. Você já pagou 100% do seu imóvel. É uma ação de adjudicação compulsória com a obrigação de fazer. E nessa decisão, o que é que vai acontecer? Vai ser afastado a responsabilidade relativamente a seu imóvel e fica o incorporador respondendo. É possível judicialmente. Doutora Cláudia, tem muitas perguntas aqui. Eu vou tentar fazer um resumo de tantas que fizeram nesse sentido. Todos estão com a dúvida do seguinte: eu comprei um imóvel na planta, vou pagando anualmente aquele imóvel, vou receber daqui a 3, 4, 5 anos. A questão do lucro sobre a venda é calculado quando escritura ou desde que adquire no contrato de compra e venda? Porque o que é que acontece? Eles estão preocupados com o seguinte: você compra um imóvel de R$100 mil, né? E quando vai receber, o imóvel ele tem a valorização normal.
O que ele vai declarar no imposto de renda, doutor Marcos, doutora Cláudia? Veja bem, a declaração do imposto de renda para fins de aquisição de imóvel, ela deve ser feita de acordo com as parcelas. Ou seja, por quê? O nosso regime de imposto de renda é um regime de informação. Você pagou durante o ano de 2012 o equivalente a R$50 mil. Você vai declarar no imposto de renda que você pagou R$50 mil. Esse pagamento, ele vincula, inclusive, e aí é bom ficar adiantando em pé o incorporador, porque a Receita Federal ela está de olho, porque esses pagamentos sucessivos, eles devem ser declarados também. E aí pode ser, isso falando não para o consumidor, mas para o incorporador, utilizando o regime especial. Existe um tal de DIMOB que o incorporador todo ano tem que declarar também. Justamente. Então, ele, se não declarar, ele cairá na malha, será investigado e será multado. Então, doutora Cláudia, eu vou deixar uma pergunta e vou chamar o Bloco de Oferta, que é o seguinte. Tudo bem, recebeu, escriturou. Aí ele declarou R$200 mil da venda. Aí ele, daqui a um ano, vende por R$300 mil. Esse lucro, ele é tributado, não é? Não responda agora, vamos agora a mais um Bloco de Oferta da Lopes de Andrade Imobiliária, do nosso amigo Josélio da Dismacon, e da construtora Tropical, que está fazendo muitas obras com perfeição. Vejam. Estamos aqui no apartamento decorado do Veleiros do Sul Clube Residência, aqui no coração do Geisel. Valdemir Lopes de Andrade vai nos explicar o sucesso de vendas que esse empreendimento realmente tem encantado a quem chega aqui e vê esse apartamento decorado. Bem, Romulo, a nossa primeira etapa toda vendida, sucesso de venda, graças a Deus. Estamos na segunda etapa agora do Veleiros do Sul Residência Clube, onde nós temos um empreendimento fantástico. É o que tem de melhor realmente do Geisel hoje para ser adquirido pelos clientes. É um empreendimento com característica de clube, realmente com área de lazer impressionante, já toda instalada e equipada, mais de 10 itens de lazer. No nosso apartamento decorado, composto de todos os apartamentos, 2 quartos, sendo uma suíte com varanda, temos um excelente acabamento para que seja visto pelos clientes. Toda a louça é deca, né? Todas as esquadrias são brancas, com vidro verde, todo o prédio pastilhado, revestido com cerâmica. São 6 modelos de apartamento de 2 quartos, para que realmente o cliente tenha a opção de escolher, né, sobre a disposição dos cômodos. Mas todos eles são 2 quartos, sendo uma suíte. Mas aí os apartamentos, eles são entregues realmente com acabamento de primeira qualidade. O condomínio aqui é dotado de vários itens de lazer. Todos eles são entregues equipados. Nós temos salão de festa, temos espaço fitness, o playground, piscina adulto infantil, bar molhado. Toda essa infraestrutura para que os familiares eles possam realmente desfrutar de um clube dentro da sua residência. A Lopes de Andrade está de plantão diariamente no Veleiros do Sul Residência Clube e pelo número 3235-1500. Aceita financiamento bancário caixa, onde toda a documentação será agilizada pela própria Lopes de Andrade, que é correspondente bancário. Eu aconselho que o cliente ele não desista no primeiro instante, né? Essa renda ela tem que ser apurada. Então, tem várias formas de apuração de renda, onde é levada a caixa econômica, eles fazem análise do crédito e, de repente, o cliente tem uma surpresa agradável com a renda informal. Hoje, nós temos apartamento a partir de R$ 99.900. É um preço incrível para iniciar a tabela. O financiamento ele fica bem dividido, com parcelas bem acessíveis, com sinais a partir de R$ 5.900. A empresa Delta Engenharia é uma empresa que tem muitos anos no mercado e que preza pelo bom acabamento. Ela hoje ela entrega esse empreendimento com um excelente padrão de qualidade, um prédio todo revestido, cuidado com realmente com os materiais utilizados e a mão de obra de execução. O cliente que adquiriu um imóvel no Veleiros do Sul Residência Clube, a cada R$50 mil terá direito a um cupom para concorrer a um Toyota Etios no dia 25 de janeiro. De 2014. Liguem já, liguem agora para o 3235-1500 para que nossa equipe de corretores possa estar realmente cuidando para vocês fazerem um bom negócio. Imobiliária Lopes de Andrade, também participando da promoção Master Prêmio. Dismacon, fale com o dono, ele cobre qualquer oferta. Aqui com Josélio Pontes, que vai nos explicar o construtor, o incorporador, o que é que ele deve observar, também o cidadão comum, na hora de aplicar o material de construção. Uma das principais coisas que deve se observar em material de construção, principalmente, é a normatização.
os certificados que os produtos têm, porque hoje a Caixa Econômica, o Banco do Brasil, hoje as grandes construtoras trabalham com banco, primam principalmente certificação nos produtos. Inmetro, ABNT, ISO 9000. Então, vocês não podem nunca esquecer esse detalhe da normatização. E a Desmacon só trabalha com produtos normatizados. É tanto que na visita do Inmetro aqui, o Inmetro, graças a Deus, nunca deu uma canetada na gente, porque chega aqui, está tudo no padrão. É sempre bom a gente trabalhar com marcas que nos dê assistência. Porque quando dá um problema para o consumidor, para a construtora, a gente possa trocar esse produto e dar o pós-venda ao consumidor. Isso aí a gente tem esse benefício aqui na Desmacon. Deu qualquer problema, se o fornecedor não trocar, a gente troca e conversa com o fornecedor. Essa é a nossa grande diferença. Os apartamentos com 2 quartos, 1 vaga de garagem, 3 quartos, 2 vagas, certo? Tem vagas no subsolo também, para a melhor comodidade dos clientes. Temos área de lazer com piscina, salão de festa, certo? São 2 coberturas no último pavimento. Temos 3 quartos e uma piscina privativa, um varandão com uma ventilação maravilhosa. Então, você que está pensando em morar numa cobertura, procure aqui o Royal Tropical, que é um excelente investimento e uma ótima moradia. O espaço muito bom, um lazer para as crianças, para a família aproveitar o final de semana. Então, estamos aqui para lhe atender. Nós somos correspondente bancário e, através de uma simulação, como o imóvel está pronto, nós fazemos a simulação do cliente e já podemos ver como seriam as condições de pagamento. O imóvel está pronto, já está avaliado pela Caixa, então temos o financiamento garantido pela Caixa Econômica Federal. E agora, pois os corretores de imóveis estão de plantão aguardando a sua visita. E aqui a gente está conversando tudo o que você precisa entender sobre incorporação imobiliária. Comprar um imóvel na planta ou em construção é seguro, mas observe os nossos especialistas e lucro sobre capital. O que realmente as telespectadores e os grandes, né, assuntos aqui foram baseados nisso. Mais de 30 pessoas tirando essa dúvida. Comprou um imóvel na planta, aí ele escritura, aí vende depois. Como é que funciona esse ganho de capital? O ganho de capital é o imposto que deve ser recolhido sobre a diferença entre o valor de compra de um imóvel e o valor de venda desse imóvel. E a alíquota desse imposto é de 15%. O que é interessante a gente pontuar com respeito a essa questão é que não só o valor de compra do imóvel é que vai ser considerado para você apurar essa diferença. O valor que foi gasto na compra desse imóvel, inclusive comissão de corretagem, se for o comprador que tiver pago, ele pode ser acrescido no valor de compra desse imóvel. Assim como as despesas, o ITBI, os emolumentos e qualquer benfeitoria que o comprador tiver feito naquele imóvel. Então, comprou um imóvel por 200, realizou reformas e gastou com essas reformas 100, vendeu o imóvel por 500, você não vai mais apurar só sobre a diferença do valor de compra e do valor de venda. Você vai apurar o imposto sobre a diferença do valor de compra acrescido daquela despesa que você teve com as benfeitorias e o valor de venda. Por isso que é importante declarar oficialmente tudo que se paga. Exatamente, durante a guardar, né? E guardar tudo que foi gasto, tudo, todos, né? Os recibos, tudo direitinho. Outra coisa que é importante também é que se esse lucro for usado no prazo de 6 meses para aquisição de um outro imóvel, você também vai estar dispensado do recolhimento do imposto. Tá, vamos a um rapidíssimo intervalo comercial, não saia daí. Voltamos já e pode continuar ligando para 9302-2024, dê seu nome completo e telefone. No próximo bloco, vamos saber quem são os 2 contemplados com o prêmio da Desmacon do meu amigo Josélio. Não adianta procurar por aí. Só a Desmacon garante o menor preço. Carro de mão extra forte Tramontina, R$149. Cabo flexível 1,5 mm, R$39,90. Telha fibro cimento Eternit, R$9,90. É o menor preço, é a Desmacon, é na estrada de Cabedelo. Pense no verde, no ponto oriental. Águas mornas e um grande, lindo litoral. A cidade cresce pra vida melhor. João Pessoa é meu lugar.
Quer morar nos bancários? Com a construtora Sideral, você pode escolher a que melhor se encaixa na sua vida. Residencial Áquila. Completo, prático e moderno. Construtora Sideral. Venha viver com elegância num alto padrão de qualidade em local nobre dos bancários, Residencial Genuína Pessoa. Um espaço privilegiado para você e sua família. Salas de jogos, salão de festas, quadra de esportes, piscina com deck infantil, academia, 2 elevadores, 3 apartamentos por andar, com 3 quartos e uma suíte. Um apartamento de cobertura com piscina e área de lazer. 1 ou 2 vagas de garagem. Tudo isso para você que quer morar com conforto e qualidade, numa localização privilegiada. Construções Mega E Engenharia, sinônimo de qualidade. Contemple a vida no Tambauzinho Nobre. A construtora SHO traz para você o Riviera de São Lourenço, um empreendimento com uma área de lazer incrível. Incrível, piscina com deck, academia, playground, salão de festas e muito mais. 2 elevadores, gerador, sendo apartamentos com 92 e 116 metros quadrados, com 3 suítes, vagas de garagens e uma vista privilegiada. Venha conferir. SHO Construções e Incorporações Limitada. Quer morar nos bancários? Com a construtora Sideral, você pode escolher a que melhor se encaixa na sua vida. Residencial Antares. Completo, prático e moderno. Construtora Sideral. Ser Imóveis está de volta e a revista Edificada, minha amiga Naná H6, lança sua nova edição, foi distribuída lá no Sim Paraíba. A revista Edificar, uma das mais competentes aqui do estado, fala tudo de negócios imobiliários, de arquitetura e de engenharia. Eu recomendo, ligue para lá, vá às bancas de revista, tem tudo que você precisa saber, inclusive sobre esse assunto de incorporação. Aqui também está as melhores construtoras imobiliárias e corretoras. Vamos a mais um bloco de oferta, dessa feita da Equilíbrio e da Brascom. Não, digo, me desculpe, agora é da Holanda, da Costa Leste e da SHO. Veja o que eles prepararam para vocês. Holanda's Prime, o Living Center, que Carol Albuquerque vai nos explicar esse novo conceito de empreendimento que a construtora Holanda vem inovando aqui no bairro do Tambaú. Olá, Romulo. A construtora Holanda, ela está inovando em opções, em termos de conforto, de qualidade, de sofisticação, para pessoas que gostam de apartamentos um pouco mais compactos. Com todo esse conforto de você estar morando próximo da praia, 100 metros da orla, você tem tudo perto, banco, padaria, escolas. Você está no melhor de João Pessoa, no coração de Tambaú. Sem falar que o empreendimento ele é fantástico, ele é completo de tudo. Tem academia, vai ter a parte do Living Center, que é um conceito onde em cima vai ter os apartamentos, né? E embaixo vão ter algumas salas, que vai ter algumas lojas que vão ser voltadas para esse público que vai vir morar aqui. Então, assim, não vai ser qualquer tipo de loja, vai ser uma coisa mais selecionada. A entrada do empreendimento vai ser tanto pela Avenida Navegantes como pela Antônio Lira, que é uma rua mais tranquila. E a parte do centro vão ser portas giratórias, ou seja, você vai continuar num local que vai estar climatizado, vai ter uma musiquinha ao fundo quando você entrar. Então, assim, a sensação quando você entrar num empreendimento desse, além de toda a vista dele, que vai ser muito sofisticada, que vai transmitir esse conforto, como se você estivesse entrando num shopping center de verdade. A nossa maquete aqui no stand do Prime, em Tambaú, no local da obra, inclusive, ela está muito completa. Apartamentos de 1 e 2 quartos. No térreo vai ter a praça de alimentação e as lojas, assim como a recepção do empreendimento. Em cima, no primeiro andar, vai ter o restaurante com a vista panorâmica e a maquete, ela representa totalmente como vai ser o projeto ao ser entregue. São 2 pavimentos de estacionamento que separa essa parte do shopping. Então, assim, o center, ele não, além da acústica ser reforçada, o som não vai propagar para quem está, digamos assim, no segundo andar, porque é um
pavimento que é separado por estacionamentos. Na parte do oitavo pavimento, nós vamos ter uma piscina com borda infinita, que você vai ter a vista mar definitiva, que é o plano diretor de João Pessoa. Ele não permite, pela localização do Prime, que nada além de 5 pavimentos na frente seja construído. Então, assim, essa vista do oitavo pavimento, de você estar de frente para o mar, é garantida, já é definitiva. Além de que vai ter todo o requinte, toda a sofisticação e acabamento que a Holanda oferece. Além de toda essa sofisticação e requinte, é um empreendimento completo. Por exemplo, você está em casa e você quer... Você não tem uma bicicleta, mas você tem um bicicletário no próprio empreendimento que você pode pegar sua bicicleta do condomínio e passear na calçadinha e voltar. É um conforto extra. Além do nosso bicicletário, já com 10 bicicletas disponíveis para os condôminos, você vai ter um bicicletário para guardar sua bicicleta profissional. Quem vem a ter bicicletas profissionais? Um sonho de todos, realidade de quem vive aqui. Mar do Bessa Residência, quem vai falar é Lander Pichamoni, que esse empreendimento tem revolucionado. Explica um pouco sobre as características dele. Olá, Rômulo, como vão todos? O Mar do Bessa Residência é um empreendimento de 12 andares, de luxo, uma edificação muito boa. Nós temos aqui, desses 12 pavimentos, 6 coberturas, são 6 apartamentos por andar. Os apartamentos são de 2 quartos e são apartamentos de 3 quartos. Os apartamentos de 2 quartos nós temos de 70 a 71 metros e meio. Um apartamento muito amplo, inclusive estamos num, né, de 2 quartos. E os de 3 quartos são apartamentos de 76 metros quadrados. E são 2 elevadores de 8 lugares cada um. As vagas de garagem dos apartamentos de 3 quartos são 2. E do apartamento de 1 quarto, 1 vaga de garagem. Além disso, nós temos o nosso mezanino. O Rivera São Lourenço está aqui na rua Safa Sair, número 300. No coração de Tambaúzinho, estamos realmente perto de tudo, muito perto da praia, do centro, escritórios, hospitais. Realmente é um bairro funcional e familiar. Nós estamos em vias do fechamento do processo do registro de incorporação e a SHO Construtora deseja convidar toda a população, a sociedade, a nos prestigiar com o cadastro de reserva e com certeza ela terá uma aquisição muito boa, de um produto excelente, um produto de qualidade e um produto que vai se tornar um sonho para toda a família, que a gente está construindo com bastante carinho. Riviera de São Lourenço, no bairro de Tambaúzinho, da construtora SHO, construindo sonhos. Gostaram? Ligue nesse exato momento, porque sábado e domingo eles estão de plantão, aguardando sua visita, claro. E se não puder ligar para ir ao local, o corretor vai até você. Teste, liga agora. E nós estamos aqui falando tudo que você precisa entender sobre incorporação imobiliária. E se você também quiser ainda ligar para participar dos 2 brindes da Dismacon do meu amigo Josélio, ligue para 9302-2024, dê seu nome e telefone agora, porque já já nós vamos encerrar a participação e fazer o sorteio. Eu queria aos dois uma pergunta de extrema importância. Quais os critérios que o consumidor deve entender antes de assinar a promessa de compra e venda? Sua opinião, Marcos, e sua opinião, doutora? Primeiramente, ele deve analisar a empresa, documentação se está devidamente registrada no cartório, procurar por conhecimentos históricos, o histórico da empresa, e, além disso, consulte um advogado. O barato pode sair caro. É verdade. Não deixe de consultar um advogado para demonstrar tudo o que está fazendo e mostrar com antecipação o contrato. A economia de hoje pode ser o grande prejuízo de amanhã. Então, a dica que eu deixo é, além de conhecer a empresa, de consultar no cartório se está devidamente registrado toda a documentação, consulte um advogado. É indispensável que ele acompanhe toda a transação e a assinatura do contrato. Claro, sempre feito com corretor de imóveis, mas
consulte um advogado. Doutora Cláudia, consumidor sempre em primeiro lugar e nosso telespectador quer ouvir a senhora. Eu endosso tudo que o doutor Marcos falou, exatamente esse o cuidado que o consumidor deve ter, porque o advogado vai ajudá-la a ver, por exemplo, se o contrato vai estar prevendo, se a matrícula do imóvel tem lá constando o patrimônio de afetação, que foi o que a gente falou aqui, ressaltou como uma das grandes garantias para o consumidor. Ele tem também que avaliar bastante, com bastante cuidado, Rômulo, as condições de pagamento. A gente, quando fala de um contrato muito longo, mais uma vez, olha a prestação nesse momento e não imagina quanto ela vai estar. Ela tem um reajuste, então ela cabe no bolso hoje, será que ela vai caber daqui a 2, 3 anos? O índice de reajuste muda depois que o imóvel é entregue. Então, o consumidor tem que atentar para tudo isso, e um advogado e o corretor, sem sombra de dúvida, são as melhores pessoas para orientá-lo nesse sentido. As nossas ligações estão encerradas, a gente vai chamar mais um bloco de oferta. Quando voltar, a gente vai dizer quem são os dois premiados da Dismacom. E agora vamos chamar, claro, a Zona Sul Imobiliária, também a James Lawrence, que está lançando um belíssimo empreendimento no litoral sul, e a construtora Renascer, com seu belo empreendimento no bairro do Bessa. Veja. É um empreendimento realmente que foi feito em um local onde atende às necessidades daquela pessoa que quer estudar, pois é próximo da faculdade de medicina. Também a pessoa que quer hoje ter uma infraestrutura como hospital, como supermercado, como ônibus. Também tem aqui no Valentina, nós temos uma coisa que se chama qualidade de vida. Para você que mora num local desse, você vai ter próximo de tudo, como também a qualidade de vida hoje, que não se encontra nos grandes centros. Então vem para cá, porque aqui Valentina hoje é um dos melhores locais e tem o melhor empreendimento hoje do bairro, que é o Cabo São Lucas. Um dos grandes problemas hoje é que os clientes muitas vezes não têm um sinal para dar num empreendimento como esse, com tanta qualidade. É um empreendimento que você vai dar a média de sinal 7 mil, você vai dar 1.500 e facilitar o restante até a entrega do empreendimento. Um condomínio com essa veia assim de ser um country resort, nós temos aras, nós temos assim uma infinidade de itens de lazer para que as pessoas possam vir e curtir a vida, curtir o melhor da vida, viver realmente tudo aquilo que elas merecem. O nosso condomínio é um dos mais seguros do estado, né? Todo ele é murado, completamente fechado, todas as ruas com iluminação, temos cerca elétrica. Vamos ter um serviço de segurança aí a ser ofertado para os condôminos assim que eles vierem morar aqui. Não obstante, nós tivemos uma adesão muito grande por parte de delegados de Polícia Federal que acreditaram e já compraram, já investiram aqui muito antes do lançamento. Enfim, você pode acreditar que esse condomínio será um dos mais seguros. A todo acesso até a chegada aqui do empreendimento, a rua calçada, iluminada, guaritas de segurança, condomínio com toda uma infraestrutura permitindo a você realmente ter o seu momento de lazer com paz, com tranquilidade, junto de quem você merece, curtindo os seus melhores momentos. O Master Club Residence é formado por duas torres, cada torre composto de 28 pavimentos tipo. Em cada pavimento tipo, nós temos 4 apartamentos, 2 elevadores sociais, 1 elevador de serviço. A visão nossa é assim, muito, muito privilegiada, porque nós não temos nenhuma edificação alta próximo e nem vai ter, visto que junto do empreendimento tem um terreno que não dá para edificar um prédio alto. Temos essa rua na frente, é uma rua larga, ou seja, a ventilação e a visão vai ser permanente. Uma torre nós estamos para executar a 17ª laje e a outra torre vamos executar a 16ª laje. Estamos caminhando bem, com um ritmo bem acelerado e caminhando assim conforme o nosso cronograma. Será um grande prazer para todos aqueles que estiverem interessados em adquirir este formidável empreendimento. Vim até o nosso escritório, que é junto com a obra. Temos o stand de vendas preparado para mostrar como vai ficar o prédio depois de acabado. Teremos toda a equipe para atender as pessoas que estão assim interessadas. Nosso terreno é privilegiado, muito amplo, e todos os apartamentos eles são nascentes. Ou seja, de onde estiver no apartamento, na sua varanda, a pessoa vai ter a visão para a praia, vai ter a ventilação muito boa durante todos os dias do ano. Um grande diferencial
do nosso empreendimento, o processo construtivo e os materiais que vão ser aplicados na construção. São sempre os materiais normatizados, seguindo todas as normas exigidas pela NBR e também os materiais de primeira qualidade. O acabamento será, com certeza, um dos melhores acabamentos aqui na região. O Master Club Residência nós vamos ter em um só local, conforto, lazer e segurança. Nós temos a guarita de segurança, vamos ter todo o sistema de segurança, de alarme, de cerca elétrica ao redor do empreendimento. E nós estamos inseridos num bairro em um processo muito grande de evolução e de crescimento. Hoje o bairro do Bessa é com certeza um dos melhores bairros da nossa região, da nossa cidade. Nós temos o acesso muito fácil, tanto de transporte particular como transporte público. Nós temos localidades muito próximas de bancos, de shoppings, próximo à praia, próximo a quem quiser deslocar ao centro, muito próximo à BR. Então nós temos toda a infraestrutura próxima aqui do empreendimento. O nosso empreendimento também tem um diferencial que nós seremos dotados de todo o processo de automação aqui no empreendimento. Nós teremos todo o empreendimento, todas as áreas comuns do empreendimento vai ser entregue mobiliada e equipada, tanto academias como todas as áreas comuns. Quero parabenizar o Alexandre Augusto de Lima Santos, meus parabéns, obrigado pela audiência. Você ganhou esse brinde da Dismacon e também da Márcia Pereira Bezerra. Nossa produtora Isa daqui a pouco vai ligar para os dois, combinar a hora e a, né, que você vem buscar segunda-feira esses brindes. Muita gente participando do sorteio, mas o mais importante, foram 295 participações entre e-mails e no Facebook. Muito obrigado mesmo por sua participação, muito obrigado pelas perguntas aqui nossos telespectadores, é quem manda no programa, você é que me pauta nas redes sociais. Não esqueça do www.programamasterimóveis.com, nosso site, nosso portal. Vai ver esse programa aqui também, na próxima semana já está postado todos os programas anteriores na íntegra. E, claro, muitos artigos, muitas notícias do mercado imobiliário, muitos chats. Olhe, zapeie e, claro, dê opinião do que você viu de positivo, do que viu de negativo. E nós iremos, a cada dia, estar mais perto de você, telespectador. Eu quero agradecer aqui a doutora Cláudia. Eu queria lhe presentear com uma lembrança da nossa construtora Aliança. Obrigada. Que a senhora tão conhece, também da revista Edificada na Naga 6, uma leitura maravilhosa para vocês, advogados, e deixo as suas considerações finais. Muito obrigada, Roma, obrigada aos telespectadores, obrigado, doutor Marcos, oportunidade de trocar ideia aqui e agradecer a participação para todo mundo. Muito obrigada. Convidarei em outras oportunidades. Doutor Marcos, também a construtora Aliança, lhe presenteia com esse brinde, uma das maiores construtoras aqui da Paraíba. A Naga 6 manda lhe presentear com a revista Edificar, uma literatura maravilhosa. Eu tenho certeza, o senhor é autor de livro, professor universitário, vai se deliciar. E fica aí com as suas considerações finais e agradecer já, desde já e dizer o seguinte, já estão cadastrados para os próximos programas. Na verdade, eu tive aqui uma aula da doutora e assim, a oportunidade de participar desse programa para mim é muito bom. E seu convite é uma intimação. Chamando, estarei aqui para aprender, para conversar e, acima de tudo, para dar a você, telespectador que está em casa, as informações do que diz na área jurídica para que você faça um negócio bem sucedido e não tenha dissabores no final. Agradeço mais uma vez a oportunidade de estar aqui. Estou sempre à disposição, meu amigo Romulo. O Master Imóveis reafirma que procure uma das construtoras ou imobiliárias que tem a marca Master Prêmios. Você tem lá a marca Master Prêmios, autorização Lotep, e a cada R$50 mil em compras, você tem direito a um cupom para que no dia 25 de janeiro
você concorra a um Toyota Etios modelo 2014. E quem sabe, além de comprar o melhor imóvel que está aqui no maior shopping de imóveis da TV paraibana, você não tem na sua garagem um Toyota Etios para brindar e solidar toda a sua conquista, que é o bem, que é o sonho da casa própria. Eu sempre lembro que todos os sábados, pontualmente, às 10 horas, sempre o Master Imóveis traz um assunto do seu interesse. E você poderá ver este programa na quinta-feira, a partir das 15 horas. Lembro que o líder aqui é você. Comece a celebrar grandes momentos da sua vida. O Holanda's Garden Place, o mais sofisticado residencial clube, está pronto para morar. Áreas equipadas, ambientadas e planejadas no mais alto padrão do Grupo Holanda. São mais de 1.800 metros quadrados de área de lazer e 650 metros quadrados de paisagismo completo. Garanta logo momentos únicos em família. Grupo Holanda. Para viver em um bairro que tem tudo, você merece um empreendimento completo. O Alfredo Fernandes Grand Club Residence é um verdadeiro sucesso. Mais de 50% de seus apartamentos já foram vendidos, mas ainda restam ótimas unidades de apartamentos com até 126 metros quadrados, até 3 vagas de garagem e a melhor área de lazer de Manaíra. Visite estande no local. Equilíbrio Construtora. Vendas Hoffman. Este é o Dimensional Home Service em Manaíra, mais um empreendimento da Dimensional Construções que há 35 anos vem realizando sonhos. O Dimensional Home Service está pronto para morar, inclusive com suas áreas comuns equipadas e decoradas. Ainda restam algumas unidades, apartamento a partir de 205 mil com 20% de entrada e o restante financiado pelo banco. Ligue agora 8875-6177 e compre já o seu. Dimensional Home Service, a construtora é a Dimensional. Pode ficar melhor, inclusive a sua vida. Conheça a linha de projetos classe A da Aliança. A diferença em ser Aliança. Acesse e descubra que você também pode ser classe A. Os projetos da Unidade Engenharia são pensados para que você não tenha que pensar em nada, a não ser na decoração dos ambientes. O acabamento é ótimo e os espaços ecologicamente corretos são planejados para atender toda a família. E o que é melhor, são também únicos para pessoas exclusivas e independentes como eu e você. Que não abre mão do conforto nem da qualidade de vida e não pagam mais caro por isso. Unidade Engenharia, você em primeiro lugar. Chegou a hora de viver em alto estilo, num empreendimento digno de um resort. Nasce o Jardins de Maio, o melhor clube residência do 13 de maio. Bem pertinho do centro e a poucos minutos da praia. Tem espaço fitness, piscinas, sala de cinema e espaço gourmet com churrasqueira. Tudo para sua diversão e conforto. São apartamentos com mais de 56 e 67 metros quadrados, com 2 ou 3 quartos. Confira as condições de pagamento e compre já o seu. Ligue 3031-1400. Conheça agora o San Diego Home Club, o melhor lançamento dos bancários e o primeiro com a marca Verti Club, da Vertical Engenharia. Mais lazer, conforto e diversão para toda a família. E também muito mais comodidade com 2 vagas e ótima localização. Visite o apartamento decorado e seja o primeiro a garantir o seu espaço de 3 quartos, sendo uma suíte mais dependência, a partir de R$ 399 mensais. Venda sólida, 3015-7000. Venha fazer parte desse sucesso. Você assistiu Master Imóveis. Oferecimento Holanda, luxo para quem tem bom gosto. Construtora Equilíbrio, Alfredo Fernandes, Grand Club Residence, 50% vendido, mas ainda restam ótimas unidades. Vendas Hoffman. Aliança, qualidade superior ao alcance do seu bolso. Unidade Engenharia, seu bem-estar em nossos projetos.
Lopes de Andrade, compromisso com o cliente. Construtora Eurobrasil, edificando confiança. Dimensional Construções, qualidade, segurança e pontualidade.